Nós vimos naquela primeira parte que inteligência artificial é um mundo, né? Tem várias disciplinas, mas aqui, quando a gente fala de ciência de dados, a gente está focando muito em machine learning, né? Que é aprendizado de máquina, que pode ser feito com aprendizado estatístico, pode ser feito com inteligência de enxames, que pode ser feito com algoritmos evolucionários ou computação evolucionária e que pode ser feito com redes neurais artificiais. Só que quando a gente fala que o aprendizado de máquina está sendo feito com redes neurais artificiais, aí a gente está na abordagem conexionista ou abordagem neural que recebe uma denominação própria, a gente chama de deep learning, ou aprendizado profundo. Então, na hora que a gente fala de deep learning, a gente está usando redes neurais cuja arquitetura, né, ela é muito robusta e ela é inspirada no cérebro, né? Ela é inspirada nessas sinapses cerebrais, né, dos neurônios. E essa arquitetura vem se mostrando dessas quatro abordagens que a gente falou, né? A estatística, a de enxames, a evolucionária e a neural, que também é conhecida como ou chamada de conexionista, essa última, ela vem se mostrando muito mais eficaz nos resultados. Porém, ela não é eficiente. Se a gente colocar, por exemplo, um algoritmo ou modelo, né, a forma mais comum de se expressar esses algoritmos no aprendizado de máquina. Então, quando você pega um modelo que foi treinado com base no algoritmo e esse modelo ele é estatístico para resolver um problema de classificação, dependendo do modelo, quer dizer, dependendo do algoritmo que foi utilizado, ele pode ser mais eficiente. Ele pode entregar o resultado mais rápido. Mas ele normalmente não é tão eficaz quanto uma rede neural, que ela é mais pesada, mais robusta. Ela não é tão eficiente quanto, mas ela se torna mais eficaz, porque ela consegue generalizar com praticamente todas as features selecionadas. Tem certos modelos, por exemplo, o um modelo baseado em árvores. Então, quando você usa uma árvore de decisão, um XBurst, um XGBurst, que são modelos, um Random Forest, que são modelos baseados em árvores, muitas vezes você tem que fazer umas poldas, quer dizer, você tem que retirar algumas características para poder ter a melhor eficiência desse modelo. Enquanto que, quando você faz essa retirada dessas features, você está perdendo características, quer dizer, acaba que você perde a eficácia do modelo. Mas, além disso, tem o fator que, como a infraestrutura cada vez está mais adequada para a ciência de dados, e como esses modelos de redes neurais cada vez mais estão se tornando muito eficazes na sua proposta de resolver um problema complexo, essa é a abordagem que vem evoluindo aí a passos largos, vamos dizer assim. Só que hoje, né, eu vou mostrar hoje e amanhã, e a gente vai fazer os exercícios, né, como fazer isso com ferramentas, né? Então, quando a gente fala de ferramentas, existem três possíveis formas de se trabalhar na ciência de dados, né? Você pode estar fazendo da forma code, que é pegar alguma ferramenta e codificar, né? E aí, normalmente, a linguagem que é usada é o Python, mas isso pode ser feito com C Sharp, com Java, com Ruby, com várias linguagens, né? Não tem assim, uma restrição de linguagem de programação. Claro que as linguagens do paradigma orientado a objeto,
como essas que eu citei aqui, Java, C Sharp, ou JavaScript, ou Ruby, ou aquelas linguagens mais focadas para a parte mobile, elas são muito mais interessantes que aquelas linguagens procedurais, né? Como, por exemplo, o Delphi, o VB, o Clipper. Então, é interessante usar linguagens orientadas a objeto, que sigam esse paradigma, que tenha classe, tenha objeto, tenha herança simples, múltipla, encapsulamento, polimorfismo, seja de override ou overload. Quer dizer, todos esses conceitos, né, de orientação a objeto. Porém, de todas essas linguagens, e algumas dessas linguagens são compiladas, outras linguagens são interpretadas, e aí você pode ir para linguagens, vamos dizer assim, que são mais próximas à linguagem de baixo nível, né? Como C ou C++, que a linguagem de baixo nível mesmo é o Assembly. Então, essas linguagens, independente, claro, o C e o C++, você tem mais trabalho de codificação do que se for fazer em Java ou em C#. Mas mesmo todas essas linguagens, se a gente for fazer um trabalho para ciência de dados, a linguagem mais, vamos dizer assim, aderente a essa área é o Python. Por quê? E aí vem a explicação. Python, ele é uma linguagem open source, né? Não é uma linguagem proprietária. Aí você já tem essa vantagem, vamos dizer assim, que você não tem um custo da aquisição da linguagem. Mas o outro fator é que existem muitas IDEs. O que é uma IDE? É um ambiente de desenvolvimento integrado, que permitem usar essa linguagem. E uma outra, que eu acho que essa é a característica mais relevante, né, é que é uma linguagem que é muito rica em bibliotecas. Você tem muitas bibliotecas desenvolvidas para essa plataforma, que é o Python, que facilitam o desenvolvimento, porque muita coisa já está assim, pré-pronto. Você, na verdade, vai ter que só instalar aquela biblioteca, importar as classes que você quer utilizar daquela biblioteca, instanciar os objetos das classes que você deseja e invocar ou chamar os métodos que você quer trabalhar. Então, se, por exemplo, eu quero fazer um aprendizado de máquina, eu quero usar um modelo. Vamos dar um exemplo aqui, um modelo estatístico, um support vector machine, um SVM. E esse modelo, eu não tenho uma biblioteca para fazer isso, eu tenho que codificar. Seja em qual for a linguagem, eu vou ter muito trabalho, porque eu vou ter que escrever no código da linguagem todos as construções dos métodos, passando os parâmetros para fazer o que se deseja. Enquanto que, se eu usar, por exemplo, o scikit-learning, que é uma biblioteca muito usada, que já vem com várias classes e classes com muitos métodos para fazer aprendizado de máquina, eu vou instalar, importar, instanciar e chamar os métodos passando os parâmetros. Então fica muito mais rápido fazer o aprendizado de máquina. Mas, de qualquer forma, você tem que estudar a linguagem. De qualquer forma, você tem que aprender os símbolos, né, da linguagem. Os símbolos seriam os elementos básicos da linguagem, como é o if, como é o for, como é que se declara uma variável, e todos esses conceitos basilares da linguagem. E também aprender como fazer a sintaxe, né, como é que eu vou pegar aqueles elementos léxicos, né, que são os símbolos da linguagem, e como é que eu escrevo, porque cada linguagem é como uma linguagem natural. Se, por exemplo, no português
Eu boto o substantivo e depois o adjetivo, e no inglês eu inverto. Eu faço o adjetivo depois o substantivo. Nas linguagens de programação existem as sintaxes também, as regras de escrita, né? Por exemplo, if, se eu abro parênteses e posso escrever o que eu quero naquele bloco do if logo em seguida, ou eu tenho que escrever na outra linha, ou tenho que botar entre uma chaves, ou tem que ser a indentação, que é o espaço, ou eu tenho que botar entre um begin e end, quer dizer, cada linguagem vai ter a sua sintaxe. E, obviamente, aí vem a semântica, que é o sentido que você quer dar aquele comando para resolver aquele problema a qual você está escrevendo. Então, você tem que estudar a linguagem. Mas aí vem a grande vantagem, né, do Python ter todo esse conjunto de bibliotecas que só faz crescer, que facilita o desenvolvimento. Agora, se você não quer se preocupar em aprender a linguagem de programação, você quer ir direto resolver o problema, então aí você pode optar por usar ferramentas que a gente chama de low code ou no code. Qual é a diferença de uma para outra? Quando você vai utilizar uma ferramenta low code, o nome já está dizendo que é baixo código. Então você tem pouquíssima programação, obviamente isso vai depender da ferramenta, mas o objetivo dos construtores, né, dessas ferramentas é fazer com que a pessoa programe o mínimo. Basicamente é aquele conceito que a gente chama conceito de Lego, de ir montando os componentes. Então, isso é uma ferramenta low-code. Agora, ele tem esse contexto de low-code, por quê? Porque, às vezes, a ferramenta não disponibiliza determinado componente que faz o que você gostaria que ela fizesse. Então, aí, ela fornece, normalmente, um componente de script. É um componente que permite que você codifique numa linguagem de programação. Que linguagem? Depende muito da ferramenta. Como a gente está falando de ciência de dados, a maioria das ferramentas hoje, quando são de low code, o que elas permitem é usar Python. Agora, tem as ferramentas que usam C Sharp, VB, e assim vai. Depende muito do fornecedor daquela ferramenta, né? E tem as ferramentas no code, o nome já está dizendo, não sem código, né? Então, são aquelas ferramentas que não dão essa opção que, se não tiver aquilo que você quer fazer e ainda você pode escrever um script, se é uma ferramenta no code, só faz o que ela oferece. Então, normalmente são ferramentas mais limitadas. Qual é a recomendação? É usar ferramentas low code, porque ferramentas low code você não precisa aprender a programar, mas se aprender é um plus muito bem-vindo. E elas, hoje, essas ferramentas, cada vez mais, elas são muito poderosas. Agora, sempre vocês vão ter dois tipos de ferramenta, né? Vocês vão ter a ferramenta open source e a ferramenta proprietária. A ferramenta open source, ela não é paga, ou é aquela ferramenta que, na verdade, ela até permite que você use, né, mas com certas limitações. E depois você vai ter que, se quiser fazer o uso dela de forma completa, você paga. Vai para a versão proprietária, versão paga. Aquela que é totalmente, não tem versão paga, ela oferece tudo. Normalmente a gente chama de freeware, nem chama de open source. Mas, genericamente, todo mundo usa o termo open source para dizer que é uma ferramenta que você não paga, né? Então, eu vou dar aqui um exemplo desses todos esses tipos. A gente vai ver fazer na prática essa ciência de dados, todos aqueles conceitos de ciência de dados, né, de machine learning, de aprendizado de máquina e aprendizado profundo, com código, com uma ferramenta que é open source. Ninguém precisa pagar nada para ter essa ferramenta. É a que vocês estão vendo aí na tela de vocês, certo? A gente vai ver com a ferramenta low code, que eu até deixei o link dela para vocês baixarem,
que é a ferramenta que a gente vai usar para vocês fazerem os exercícios, porque ela é low-code, vocês não precisam estar se preocupando com o código. Obviamente, se conhece Python, como eu disse, é interessante, que ela permite programar em Python, fazer os scripts em Python, mas ela é open source, então, tudo dela, ela não tem nenhuma versão paga, tudo dela é open source. Claro que eu vou mostrar uma outra que ela é proprietária, então, essa outra, ela é mais robusta, mas é cara, é paga, né? Então, vou mostrar uma outra alternativa também, para quem, por exemplo, se a empresa quiser, ou a própria pessoa quiser bancar a ferramenta, né? Apesar que ela é bem salgada, é em dólar. E vou mostrar, por fim, uma outra ferramenta que é no-code. E essa também é open source, né? Porque tem no-codes proprietários. Mas se já que vai pagar, é melhor pagar uma low-code. Porque aí você, se a ferramenta não estiver oferecendo o que você quer, você vai lá para o código. Mas, assim, toda ferramenta no-code vem com restrições, né? Essa, por exemplo, que eu vou mostrar para vocês, ela é muito prática. É o que a gente normalmente chama de Next, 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 finish. Você só vai clicando até terminar, né? Clicando nos botões. Mas ela é limitada, por exemplo, ela só resolve problemas de classificação. Fazendo uma rápida revisão, né, do que a gente já viu no módulo anterior, porque quando a gente fala de aprendizado de máquina, esse aprendizado de máquina ele pode ser de três tipos. Na verdade, de quatro, porque tem um tipo que é associado a dois. Então, ele pode ser o não supervisionado, pode ser o supervisionado, pode ser o semi-supervisionado e pode ser o por reforço. Quando a gente diz um aprendizado não supervisionado, significa que eu tenho os dados, mas esses dados eu não os conheço, eu não tenho o rótulo desses dados. Por exemplo, imagine que você tenha uma série de imagens, muitas imagens de documentos. Mas você não sabe que tipo de documentos são esses. Então, você quer utilizar o aprendizado de máquina, ou melhor dizendo, você quer aprender o aprendizado não supervisionado, para usar algum algoritmo daquele modelo, daquele tipo de aprendizado. Então, você pode estar usando um K-means, um hierarchical clustering, um self-optimation map, é o som, o dbScan, e aí vai. Tem uma série, são muitos algoritmos que permitem pegar esses dados através de alguma técnica, separar esses dados em grupos que são semelhantes. Por exemplo, o K-means, que é o mais usado, você, querendo descobrir quantos possíveis grupos existem, você pode usar uma técnica de cotovelo ou de silhueta, mas ou você pode ir experimentando. Por exemplo, eu quero que ele monte 4 grupos, 5 grupos, que é um hiperparâmetro chamado K. E aí, o que é que esse algoritmo vai fazer? Ele vai pegar aquele conjunto de dados, vai fazer uma redução da dimensionalidade. Eu vou mostrar na prática, graficamente, para vocês entenderem o que é essa redução da dimensionalidade. Depois ele vai plotar, quer dizer, ele vai colocar uma coordenada cartesiana, 4 pontos, porque se eu disser K igual a 4, ou 3 pontos, se eu disser K igual a 3, que são o que nós chamamos de centroides, são os pontos mais distantes um do outro, que ele calculou e descobriu que são os melhores pontos, que ele vai repetindo isso até descobrir os melhores pontos mais distantes um do outro. E depois ele vai calculando a distância dos demais pontos, que são esses objetos que ele está analisando, dessas centroides, e aí ele monta os grupos. Mas ele não sabe o que aqueles grupos representam. Veja que ele usou um método de cálculo de distância, que pode ser o euclidiano, cosseno, Pearson, Manhattan. E aí tem vários métodos para calcular distâncias. E ele deixa lá os grupos. Aí o humano vai abrir esses clusters, esses grupos, e vai olhar o que aquele grupo tem. Normalmente, por amostragem, se o grupo é muito grande, tem milhares de exemplos,
ele vai fazer por amostragem. Como o grupo está montado pela semelhança matemática, ele vai entender que, então esse grupo representa X. Aí ele vai rotular o grupo. Esse grupo representa Y, esse outro aqui. Então ele rotulou, e assim sucessivamente. Isso é o que a gente chama de aprendizado de máquina não supervisionado. Quando os dados já estão rotulados, quer dizer, quando os dados já são conhecidos, ele já sabe, essa quantidade de dados aqui representa X, essa quantidade de dados aqui representa Y, essa outra quantidade Z, ele pode fazer o que a gente chama de aprendizado de máquina supervisionado. Então, é um outro conjunto de algoritmos que permite que a máquina aprenda a classificar. Então, ele pode estar usando aí um suporte vector machine, uma árvore de decisão, uma floresta aleatória, uma rede neural. Então, assim, tem muitas técnicas, ou melhor dizendo, algoritmos, que podem ser usados para resolver problema de classificação, como também resolver predições. Então, para isso, você precisa conhecer os dados, para que esse modelo ele possa saber, ele possa ser treinado para que ele aprenda a classificar, e aprendendo a classificar, ele pode, com um preditor, dizer que tipo é aquele dado quando eu for um novo dado, para ver de acordo com o que ele aprendeu. E isso normalmente é o que se usa, e é o que a gente chama de aprendizado de máquina supervisionado. Então, o não supervisionado, a gente resolve problemas de agrupamento, problemas de associação, problemas de redução de dimensionalidade. O supervisionado, a gente resolve problemas de classificação, problemas de predição. Então, essa ferramenta aqui eu vou mostrar para vocês, que é no-code, open source, que é o Teachable Machine, ela só resolve problemas de classificação. É muito legal, você não programa nada, é só arrastar, soltar e clicar em nest, mas não permite codificação e é limitada a classificação. Então, essa é a restrição, né, que a gente tem quando a gente vai para essas ferramentas no code. E aí, continuando, né, quando a gente fala de um semi-supervisionado, é quando a gente tem um conjunto de dados que a gente quer que uma máquina aprenda a classificar, mas a gente não conhece os dados. Então, primeiro a gente tem que fazer o agrupamento, através do aprendizado não supervisionado, para depois desse agrupamento, a gente fazer o aprendizado supervisionado, para poder a máquina classificar e predizer. Esse é o que a gente chama de semi-supervisionado, que usa o não e o supervisionado. E, por fim, tem um quarto tipo, ou terceiro, se você descartar o semi, é o aprendizado de máquina por reforço. Esse é o aprendizado mais parecido com o humano. Por quê? Porque, na verdade, como é que nós aprendemos? Aprendemos na tentativa, né? Tentativa e erro. Você faz uma vez, errou, você faz outra vez, errou. E, obviamente, quando você está errando, você está recebendo algum tipo de indicação que errou, para você tentar acertar. E quando você está acertando, você está recebendo alguma indicação que está acertando para você continuar naquele caminho, naquela rota. Então, esse é o aprendizado por reforço, que ele usa recomendações, que podem ser recomendações negativas, quando você está errando, e recomendações positivas, quando você está acertando, para que o algoritmo, aquele modelo, ele vá evitando cometer erros. Quando ele aprende que se ele fizer aquilo é uma recomendação negativa, então ele não vai fazer mais. E repetindo ações quando ele sabe que são ações assertivas, né? Porque quando ele fez, ele recebeu uma recomendação positiva. Então, esse é o modelo chamado aprendizado de máquina por reforço, ou reinforcement learning. Então, eu vou mostrar, né, aqui, hoje, né, até nosso finalzinho da aula, a gente vai varrer esses exemplos de todas essas ferramentas, representando cada uma dessas categorias, vamos dizer assim, code, low code e no code, open source e proprietária.
E aí, ao mesmo tempo, está mostrando exemplos de supervisionado, não supervisionado, por reforço. E com base nisso, vocês vão poder fazer as atividades, né? Aí a gente vai eleger a ferramenta que é open source, low code, para vocês fazerem as atividades. E a gente finaliza essa disciplina. Então, aqui, veja, quando a gente vai falar de fazer código em Python, e aí eu vou fazer com Python, porque Python é a linguagem da ciência de dados, né? Vocês já sabem que pode ser com... eu conheço Java, posso fazer com Java? Pode. Posso fazer com C#? Eu conheço C#. Pode. Aí você vai usar as ideias das linguagens de Java, de C#. O detalhe é que você acaba tendo menos conjuntos de bibliotecas para ciência de dados. Então, você vai ter que codificar mais, vai ter que se esforçar mais. Por isso que é vantajoso usar o Python. E o Python, ele possui várias ideias. Algumas proprietárias, mas a maioria é open source. Você tem o PyCharm, por exemplo. Então, é uma ideia muito prática, né, para usar. Mas você tem que instalar na sua máquina. Você pode usar o próprio Visual Studio da Microsoft, porque o Visual Studio ele foi feito para o desenvolvimento .NET, que aí é C#, as linguagens, né, .NET, mas você também pode usar o Visual Studio para programar em Python. Mas eu sempre recomendo ou usar o Jupyter ou usar o Colab. O Jupyter foi o primeiro, ele foi desenvolvido pela comunidade, né? E essa comunidade criou essa ferramenta, que é uma ferramenta que você faz a instalação na sua máquina, mas ela tem a versão online, você pode usar também na nuvem. Basicamente, o conceito do Jupyter é o que a gente chama de notebooks, que são arquivos de código Python associado a HTML. Então, para que todo mundo fique na mesma página, né? HTML é linguagem de marcação de hipertexto, que não é uma linguagem de programação, é uma linguagem de declaração. Então, tudo que a gente vê na internet, ela tem uma linguagem de marcação, né, que é um HTML, que os navegadores interpretam aquele HTML. Ah, mas a ferramenta, aquela interface... foi programada em JSF, que é o Java Service Face, ou JSP, que é o Java Service Page, ou em ASP.X, que é o Active Service Page Extended. Bom, você pode ter, N outras linguagens que você pode criar uma página HTML. Mas independente das tags, que são as marcações dessa linguagem, de marcação, quando você vai gerar aquela página no que a gente chama de servidor web, que aí, por exemplo, pode ser um Apache, se você estiver usando o JSP, pode ser um IIS, que é o Internet Information Service, que se for o ASP.X ou o ASP, esse servidor web, ele vai estar gerando um HTML que vai ser enviado para o browser, que é o navegador que você está usando, que pode ser o Edge, o Chrome, Mozilla, e aí assim o Safari e por diante. Esses navegadores entendem o HTML. Então, na verdade, a linguagem de marcação é a linguagem que trafega em cima do protocolo TCP/IP. É essa linguagem que vai entre os dois pontos, né? O host A e o host B, quer dizer, o servidor e o cliente. Agora, quando você está codificando nessas ferramentas para Python, o Jupyter, ele criou como se fossem sessões, né? Então, você pode fazer uma sessão de comentário, que você quer escrever um comentário, e essa sessão você vai fazer em HTML. E a seção de código que você vai fazer em Python. Com um pouco mais na frente, a Google lançou o Colab, que é o Collaboratory, que
que é essa ferramenta que vocês estão vendo aí na tela, que seguiu esse conceito do Jupyter. E ele é todo na memória, você não instala nada na sua máquina. Então ele é muito prático por isso, porque você vai rodar todo na nuvem. Então é isso, por isso é que eu gosto muito do Collab, você não precisa instalar nada na sua máquina. Qual é o pré-requisito? Ter conexão boa de internet, né? Então, quando a gente fala de ciência de dados hoje, é condição quase que sine qua non. Não vou dizer que é condição de sine qua non, não. Mas, assim, é importantíssimo você ter uma boa conexão de internet para poder fazer todos esses trabalhos com esses recursos que você tem. Mas se você diz, eu não tenho uma boa conexão, mas eu tenho uma boa máquina. A minha máquina tem GPU, foi o que a gente conversou na aula anterior, né? Você fazer ciência de dados com um processador normal, que é uma CPU, não é, vamos dizer assim, não vai ser confortável em termos de eficiência, de tempo. Aí quando você bota uma GPU, você nota uma grande diferença em termos de conclusão daquele treinamento que você está fazendo. Então, é muito recomendável, altamente recomendável, sua máquina ter GPU. Agora, se você está fazendo isso num ambiente corporativo, onde você tem servidores, e você está treinando numa máquina que é um servidor, que tem uma VM lá, que tem todo um conjunto de hardware disponibilizado, que foi preparado para você fazer, é conexão de internet, e obviamente seu servidor tem que ser um servidor bom. Bom, aí a gente vai usar essa, né, que é o Collab, mas aí você já sabe, pode fazer tudo isso no Jupyter, no PyCharm e assim por diante. Como eu disse para vocês, essa ferramenta seguiu aquela lógica do Jupyter, então ela é dividida em sessões. Essa sessão você cria aqui, ou você clica em mais código ou mais texto. Mais texto é HTML, mais código é Python. Então, eu vou fazer um exemplo aqui de todo um processo. Esse código eu vou deixar disponível lá naquele nosso grupo do WhatsApp. E aqui, basicamente, é o seguinte. Eu vou fazer um exemplo de uma rede neural, né? Então, a gente falou de uma rede neural, mas aqui eu vou especificar com um pouco mais de detalhes esse conceito, né? Então, em todo o código que eu coloco, eu sempre deixo o artigo que criou aquele modelo, né? É o artigo seminal de quem, ou dos pesquisadores que criaram esse modelo. Aqui está o DOI, né? Que leva para é um link inquebrável que leva para o artigo dos criadores desse modelo, né? Do Multilayer Perceptron. Esse foi um modelo que tornou as redes neurais extremamente relevantes, né? Quando, na década de 80, ele foi implementado, usando o conceito de backpropagation, né? Quer dizer, o que é uma rede neural? Uma rede neural é um modelo inspirado no cérebro, nas sinapses biológicas. Então, só fazendo um entendimento rápido da sinapse biológica, a gente tem bilhões de neurônios no nosso cérebro. Um neurônio é conectado a alguns milhares de outros neurônios e assim sucessivamente. E a sinapse é um sinal elétrico que passa pelo corpo do neurônio e no final dele, quando ele se conecta a outro, ele vai se transformar num sinal químico que vai passar para o próximo neurônio. Então, basicamente, esses neurônios recebem estímulos que vão excitar aquele neurônio, onde vai fazer com que ele se conecte com alguns e não se conecte com outros. Então, esse caminho de conexão, que a gente chama das sinapses que estão acontecendo, é o aprendizado. Quer dizer, ele aprendeu que fazer determinada ação, reconhecer determinado objeto, é baseado naquela sinapse. O que esses modelos de redes neurais artificiais que são inspirados nessas conexões biológicas fazem é pegar o que a gente quer que a rede aprenda,
transformar isso em números, que pode ser um texto, pode ser uma voz, pode ser uma imagem, ou pode ser um conjunto de dados estruturados, já numéricos. Transformado isso em números, com uma preocupação de... Aí tem várias preocupações, na verdade, mas eu vou resumir aqui, de normalizar, quer dizer, deixar tudo na mesma escala, porque o que vai acontecer ali é uma computação matemática. Então, imagine que você tem um campo sexo, que é masculino e feminino. Tem um campo idade, que vai de 0 a 99. E tem um campo salário, que vai de 1.500 a 50 mil. Eu tenho um campo categórico, masculino e feminino, que eu vou ter que transformar, discretizar. Né? Eu vou ter que transformar em 0 e 1. Então, vai virar binário. O masculino é 0, o feminino é 1, ou vice-versa, mas vai virar binário esse campo. Porque tem de ser numérico. Mas eu tenho um campo idade que está na casa dos decimais. E tenho um campo salário que está na casa dos milhares. Como tudo que vai acontecer ali são ponderações com aplicação de funções, se eles não estiverem na mesma escala, matematicamente, os campos de maior valor vão ter uma ponderação para resultar num valor maior. Então, é como se eu estivesse dizendo que salário é mais importante, idade é mais importante que sexo. E não é. Todos três são campos de mesmo valor. Então, eles têm que estar na mesma escala. A gente tem que normalizar. Tem várias técnicas para normalizar, mas normalmente você vai usar a técnica que vai pegar aquele valor, subtrair pelo menor valor da faixa. Esse resultado você vai dividir pelo maior valor da faixa, pelo menor valor da faixa. Resultado disso é que vai ficar um número entre 0 e 1. Fica 0 ponto alguma coisa. Então, quando você olha para o conjunto de dados, está tudo normalizado. Está tudo 0 ponto alguma coisa. Aí veja o que é a vantagem de usar essas bibliotecas Python. A gente vai usar uma biblioteca aqui que, quando eu uso um método, que é essa aqui, Origin 3, que internamente ela usa o scikit-learning, mas ela já faz mais algumas coisas. Por exemplo, se eu estivesse usando só o scikit-learning, eu teria que normalizar os dados. Então, eu teria que fazer mais uma seção de código para normalizar os dados. Essa que usa o scikit-learning, ela, além de fazer tudo que aquela outra já faz, ela já faz algumas tarefas a mais. Do tipo, já entregar os dados normalizados. Quer dizer, eu te passo os dados como está lá na base, categóricos, com decimais, milhares, e ela, por trás, já vai fazer, usar a técnica de normalização. Aí, então, é isso que eu digo, assim, cada vez mais as bibliotecas estão ficando mais amigáveis, fazendo mais o trabalho, o esforço, e aí, na verdade, você se preocupa com o negócio. Você cada vez mais está usando essas bibliotecas, mesmo quem codifica, que ainda tem o esforço da codificação, cada vez mais está sempre focado no negócio. Aí, essa ferramenta, esse modelo, né, de aprendizado de máquina, que é o Butler Perceptron, esses dados transformados em números vão ser multiplicados por um peso. O peso, ele vai estar... É uma forma que os cientistas da computação construíram, conceberam para simular a sinapse. Então, matematicamente, o número que representa o peso é que, depois que a máquina aprendeu, vai representar a sinapse do aprendizado dessa máquina, que é essa química que ocorre nos nossos neurônios. Né? Que, lembrando, o neurônio tem um soma que vai recebendo as excitações, né, dos sinais. Em algum momento, esse soma vai ser ativado, pode não ser, porque também pode receber sinais para não excitá-lo, e aí ele vai passar pela bainha de mielina, chegando aos detritos, e esses dendritos vão estar conectados a outros neurônios e vão continuar o sinal, formando a sinapse. No caso, nesse modelo matemático, então a gente vai ter
funções que vão estar recebendo o somatório dessas entradas numéricas multiplicado pelos pesos, que foram inicializados através de alguma técnica. Esse somatório, a gente chama, o resultado, chamamos isso de combinador linear. Esse valor entra dentro dessa função. O objetivo dessa função é entrar um valor, o x, e sair um valor, o y. Então, dependendo da equação da função, esse y vai ativar ou não a próxima camada, quer dizer, os próximos neurônios. E, dependendo da quantidade de camadas que vão ter essa rede neural artificial, no final vai sair um número, que é o resultado dessa sinapse artificial. Esse número vai ser verificado se é equivalente ao número que se quer que ele aprenda, por isso que a gente chama aprendizado supervisionado, porque você conhece o rótulo, então você está querendo que ele aprenda. Se for, aí beleza, ele aprendeu. E se não for? Aí ele vai encontrar o erro, porque ele saiu um valor, ele tem um desejado, subtraído pelo valor que ele obteve, ele vai ter o erro. Esse erro vai ser um dos parâmetros da equação para fazer o que a gente chama de sensibilidade, né? Que é a derivada da função, que vai utilizar aí uma taxa de aprendizado, que é um parâmetro para você equilibrar esses valores que vão ser usados para fazer a multiplicação e a soma. E vai retornando, reajustando os pesos. Quer dizer, ele está mudando os pesos que tinham sido inicializados. Quando ele chega na última camada, ou melhor dizendo, na primeira camada, porque ele vai fazendo backpropagation, ele vai de trás para frente. Aí ele repete o processo. E aí ele vai fazendo isso tantas vezes quanto forem necessárias até ele aprender. Ou até o limite, que são as iterações que você mandou. E se não se deixar para o limite, pode ser que ele nunca termine, né? Vai depender de vários fatores. Aí ele pode entrar em alguns problemas que existem nessa computação de rede neural. Na verdade, são muitos os problemas que ocorrem nessa computação. E que com o tempo vão se encontrando técnicas para se resolver. Então, aqui eu vou mostrar como fazer com código, mas usando uma biblioteca que faz muito das coisas que eu teria que codificar, eu codifico menos. Então, primeira coisa, eu tenho que instalar a biblioteca, né? Então, como a biblioteca que eu vou usar, essa aqui, o Orange 3, eu vou fazer a instalação dela. Então, ele vai começar aqui a fazer a instalação. O Orange é praticamente, ou melhor dizendo, Colab, óbvio, ele quase tem todas essas bibliotecas mais usadas do Python. Então, é só fazer uso. Outro aspecto interessante do Colab, se vocês olharem aqui no canto superior direito, vocês estão vendo aqui a quantidade de memória e a quantidade de disco, né? O meu espaço de armazenamento e meu espaço de memória reservado para esse ambiente virtual que o Colab está criando para eu fazer essa minha experimentação, quer dizer, o meu aprendizado de máquina. Como é uma ferramenta da Google, ele já vem associado ao Gemini, que é uma inteligência artificial da Google. Que aí você pode usá-la até para lhe ajudar a fazer toda essa parte de inteligência artificial. Isso é até um recurso novo que não existia até bem pouco tempo. O detalhe, aqui ele pediu para reiniciar a sessão, que deu algum problema de memória. Eu estou com muita coisa aberta, pode ser isso. Vamos reiniciar a sessão aqui. O detalhe é que quando você está usando essa ferramenta sem estar pagando, porque eu disse que ela é open source, né? Mas essa não é aquela freeware. Freeware é que você usa sem pagar nada. Ela é open source. Então, ela disponibiliza um recurso de hardware básico, que é com CPU. E só no máximo 3 sessões de máquinas. Aí, se eu quiser usar uma GPU, aí você já vai ter que fazer uma conta
e vai ser tarifado pelo uso de uma GPU. E o interessante é que a Google, ela tem um processador proprietário dela, que é chamado de TPU, de Tensor. E esse TPU, ele é até muito mais rápido que uma GPU. Ele é só quem fornece a Google e é só por esses ambientes de máquinas virtuais. Você não é feito uma GPU que você pode comprar de um fornecedor, de um representante, na verdade. Porque a maioria das GPUs são todas NVIDIAs, né? As melhores são da NVIDIA. Então, aí você vai comprar de um representante e instalar na sua máquina. Ou se você já comprou a máquina, que já vem com ela. Mas é uma TPU, não. Bom, aqui foi instalado, né, o nosso... Deu aqui algum erro, porque precisou fazer a reinicialização do ambiente. Vamos mandar executar de novo. Deixar ele instalar. Quando ele terminar de instalar e não der erro, ele deixa esse tiquetezinho verde aqui, né, dizendo que está tudo ok. Com a biblioteca instalada, eu vou importar a biblioteca. Então, aqui, eu tenho que trazer essa biblioteca para o ambiente, né? Eu fiz a instalação, mas eu tenho que levantar ela para o meu ambiente. Com ela aqui no meu ambiente, é aquilo que eu disse, se der tudo certo, fica o ticketzinho verde aqui. Se der algum erro, aí vai aparecer um xizinho vermelho que houve um erro. Eu vou agora importar uma outra biblioteca, que essa já pertence, aí é o, por isso que eu não preciso instalar, que é o Files. E eu vou rodar esse método google.collab. Na verdade, eu vou pegar desse pacote Files, esse conjunto aqui, google.collab, que tem uma classe chamada Files, que tem um método chamado upload. Essa classe Files tem uma série de métodos e o upload permite você carregar um arquivo do seu disco para o ambiente. Então, vou clicar aqui. Ele vai abrir uma janelinha que vai pedir para eu fazer a escolha do arquivo, né? Então, vou clicar aqui e antes de clicar, vou clicar nesse ícone. Esse é o ambiente que o Collab tem, que permite você levantar os arquivos, fica aí por um tempo, é temporário. Então, vamos clicar aqui em escolher arquivos. Vai abrir aqui uma janela para eu poder enxergar o meu ambiente. Vou aqui para o meu HD externo. Vamos para a minha área de dados. E eu vou escolher um arquivo de dados. Eu vou escolher o rotas.csv, que é um arquivo texto separado por vírgulas. Então, vamos abrir esse arquivo aqui. Então, ele começa a importar o arquivo e vocês vão ver que esse arquivo vai aparecer em algum momento nessa área. Quer dizer, ele está disponível agora dentro do ambiente. Só que na hora que eu fechar o Collab ou depois de um certo tempo em inatividade, esse arquivo é limpo, ele não permanece aí. Então, vamos fechar aqui para aumentar a nossa área de disco. Então, veja que ele carregou, né, os dados desse meu arquivo CSV, que é um arquivo texto separado por vírgulas. Se eu não quiser ficar com essa área aberta, né, para não ficar gastando espaço, eu posso fechar, né? Posso limpar a saída, posso ocultar, mostrar, ocultar. Então, eu posso sair minimizando. Veja, eu levantei um arquivo de dados para a memória. Mas eu não consigo trabalhar com esses dados diretamente, nesse repositório de dados. Eu tenho que criar um objeto na memória que me aponte para esses dados. Então, o que eu estou fazendo? Eu aqui estou criando um objeto, que eu vou chamar de dados. Essa área de memória, esse repositório de dados dessa ferramenta, é chamada de conteúdo, né, content. E eu estou aqui dizendo, ó, eu posso ter vários arquivos ali, Excel, CSV, o que for, TXT. Eu quero usar aquele arquivo que eu chamei rotas.csv que eu levantei. Esse arquivo vai ser carregado por dessa biblioteca, Orange, da classe Data, com o método table.
Então, ele vai instanciar um objeto chamado dados com todo o conteúdo desse arquivo. Então, vamos clicar aqui. Então, já instanciou. Já o ticketzinho verde ali está dizendo que está tudo ok. Eu quero imprimir os 5 primeiros registros. Então, aí vem aquela questão das estruturas de controle da linguagem. O if, for, while, quer dizer, todas aquelas estruturas de controle que permitem eu fazer as execuções dentro de uma linguagem, né, de programação. Então, aqui o for, eu estou fazendo um laço determinístico, onde eu tenho uma variável que eu estou instanciando e criando, chamada D, que vai ler todos os dados ou todas as ocorrências ou linhas desse objeto dados. Mas eu não quero ler todas, eu quero ler só as 5 primeiras. Então, aí eu posso determinar aqui 2.5. Quero só as 5 primeiras linhas desse conjunto de dados. Dentro do for, ele, em cada passada, ele está lendo uma ocorrência. E aí eu estou mandando imprimir aquela ocorrência. Então, vamos clicar aqui. Ele vai ler e imprimir. Então, vejo que eu estou lendo aqui cada uma das linhas, cada uma das ocorrências, cada um dos registros desse conjunto de dados. Só os 5 primeiros, né? Mas quantos registros tem nessa base? Aí eu posso mandar um método que me diga quantos registros tem na base. Se eu quiser ver todos, eu também posso mandar imprimir todos. Então vamos aqui explorar os metadados, né? Explorar o nome dos campos, os tipos de campo e assim por diante. Então eu tenho aqui o len, né, que vai me dizer quantos campos tem esse conjunto de dados. Eu tenho aqui o sum, que vai fazer essa operação e me determinar a quantidade de campos que eu tenho que são contínuos e a quantidade de campos que eu tenho que são discretos. O que é um campo contínuo, o que é um campo discreto? Todos dois são campos numéricos, mas, por exemplo, se eu trouxer aqui, ao invés de dar uma explicação textual ou, vamos dizer assim, explicação acadêmica, eu vou dar um exemplo. Imagine um salário, né, onde você tem variações de salário, que a pessoa pode hoje estar com um salário de 5.052, amanhã 10.042 e assim sucessivamente. Isso é um exemplo de um campo contínuo, né? Agora, imagine dentro de um sistema que você tenha um dado numérico que é fixo, né? Por algum critério de negócio, aquele valor é fixo, lá é 5, por exemplo, a idade daquela pessoa, naquela análise ali, é 50. Então, ali é um campo discreto, é um valor discreto. E aí eu tenho também os campos categóricos, que são os campos categóricos. São todos os campos textuais. Só que os campos textuais, eles podem ser texto e categórico. Qual é a diferença? Imagine um sistema que tem um campo observação, que aí pode não ter nada, ter só umas 4 palavras lá, ou ter um verdadeiro livro de observações. Isso é um campo textual. Mas imagine um campo texto onde ele é masculino e feminino. Então, esse é um campo categórico nominal. Por que nominal? Porque você pode ter um categórico ordinal, tipo júnior, pleno e sênior. É texto, mas ele indica uma ordem, né? Então, o categórico pode ser nominal, masculino e feminino, e pode ser ordinal, júnior, pleno e sênior, ou pode ser um texto, que a gente chama só campo textual. Então, aqui eu vou aplicar os comandos que vão me dar essas informações, né? Então, eu tenho 7 metadados, quer dizer, eu tenho 7 campos, onde 5 deles são contínuos e 2 deles são discretos. E, no final, eu tenho o nome dos campos, os metadados, né? Que é o dado que dá significado aos outros dados.
Então, eu tenho distância, falhas, lombadas, iluminação, sinalização, pedágio, posto fiscal. Agora, veja, esse é um conjunto de dados que ele tem classe. O que quer dizer esse conjunto de dados que tem classe? Eu já conheço esses dados. Eles já estão rotulados. Como esse é um conjunto de dados de rotas, né? Vamos olhar que classes são essas. Então, com esse comando aqui, eu vejo essas classes. Então, vamos analisar. Ele tem aqui, ó, a classe dirigibilidade. E essa classe dirigibilidade, ela é numérica. Quer dizer, é um conjunto de dados cujo o meu alvo, que é o que a gente normalmente chama de target, ele é numérico. Ou, normalmente, a gente chama de campo regressivo. É com base nesse dado que eu vou querer que ele aprenda. A máquina aprenda. Ela pode aprender dizendo, vamos dizer que nesse campo dirigibilidade, ele tem o valor 1, 2 e 3. O valor 1 quer dizer que é de boa dirigibilidade. O 2 é média e o 3 é ruim. Em outras palavras, é aquela avenida, aquela pista, rodovia, que é cheia de buracos, de falhas, de curvas. A 2 é aquela que está mais ou menos conservada, é uma via mais ou menos segura. E a 1 é a via segura, que não tem buraco, tem muita sinalização, está bem conservada e assim por diante. Tem guarda-rail. Então seria essa classificação. Então veja, eu tenho uma série de outros campos, que são as distâncias da via, da rota, o número de falhas, de lombadas, de iluminação, sinalização, pedágios, que me dão essa classificação. Se é aquela rodovia, aquela rota, aquela via, é 1, 2 ou 3. Se é 1, é porque ela é boa, é segura. Se é 2, eu posso ir com atenção. Mas se for 3, é atenção redobrada, porque ela é uma via ruim, perigosa, tem muitos acidentes. Então, essa é a classificação que eu já conheço. E se eu não conhecesse e eu quisesse que essa classificação fosse rotulada, gostaria de rotular isso, é aquele aprendizado não supervisionado. Então, eu teria que usar esses dados, fazer uso de algum modelo, algoritmo que agrupasse, feito caminhos, HCA, som, DBSCAN, e depois que ele agrupar, eu iria rotular. Ah, esse grupo aqui é 1, esse grupo é 2, esse é 3. E aí eu poderia fazer isso que eu estou fazendo agora, que é o aprendizado supervisionado. Vou fazer a máquina aprender a classificar. Só que eu vou fazer ela aprender a classificar com esse tipo de abordagem, que é redes neurais artificiais, usando o modelo multilayer perceptron. Então aí eu tenho minha classe. Se eu quiser saber quantos registros, quantos exemplos ou instâncias eu tenho, então eu posso aplicar esses comandos e aí eu vejo, ó, eu tenho ao todo 5.119 linhas nesse arquivo, ou exemplos, ou instâncias, ou ocorrências. Aqui tem uma separação de 70-30, porque quando a gente vai fazer um aprendizado de máquina, a gente deve pegar o nosso conjunto de dados e separar ou em 60-40, ou em 70-30, ou no percentual que o cientista de dados achar mais adequado. Por que isso? Porque quando você vai treinar, você tem que testar o seu treinamento. Mas esse teste está sendo feito com dados que estão sendo usados no treinamento. Então, você vai fazer uso de métricas para avaliar, para verificar se o treinamento está tendo sucesso ou não, com base nos testes. Mas testes estão sendo feitos com dados que ele viu no treinamento. Então, isso pode mascarar a métrica. Por exemplo, se eu estiver vendo lá o erro médio quadrático, a raiz do erro médio quadrático, o erro médio absoluto,
o coeficiente de variação, o log de erro, tem várias métricas que eu posso usar, se o campo for, o campo-alvo for regressivo. Se o campo-alvo for categórico, o target for categórico, já uso um outro conjunto de métricas, como a acurácia, a precisão, a revocação, a curva Rock, a mensuração, que essas métricas elas vão usar uma equação relacionada a quatro indicadores. Quais são esses quatro indicadores? Verdadeiro positivo, verdadeiro negativo, falso positivo e falso negativo. A razão entre a soma e subtração desses valores, desses indicadores, vai dar a métrica, mas elas são apropriadas para alvos categóricos. O nosso alvo aqui é regressivo, então a gente vai usar outro tipo de métrica. Porque, assim, as visões dessas métricas são diferentes. Quando eu estou usando métricas categóricas, como a acurácia, por exemplo, se eu tenho lá um resultado de 0,70, eu estou dizendo o quê? Que de cada 100 exemplos, 70 eu acertei e 30 eu errei. É bom ou é ruim isso? Depende do que você está querendo resolver. Mas com certeza, se o resultado da sua métrica, da sua acurácia, for 0,98, você tem aí 98 exemplos de sucesso e 2 exemplos de erro. Então, está ótima a sua acurácia. Mas se eu estou usando um campo regressivo, e estou usando, por exemplo, o erro médio absoluto, ele vai me dizer, se ele botar assim 0,70, está dizendo que você está muito longe de estar errando muito. Você está errando 70 de cada 100, você está errando 70. Na verdade, você está muito longe do zero, que é não errar nada, né? Agora, se ele, você tiver lá um 0,2, você está bem próximo do zero. Quer dizer, você está errando menos em relação ao 0,7. Então, essa, veja que é quanto menor é o valor para os campos regressivos, métricas regressivas, é melhor. Quanto maior é o valor para as métricas categóricas, é melhor. Então, se você está fazendo um treinamento que está fazendo um teste para obter a métrica, como é que eu sei que essa métrica está sendo válida? Porque ele está testando com dados que ele viu no treinamento. Então é interessante você separar um conjunto de dados, um subconjunto, né? Isso a gente chama de set, todo conjunto, um subset, que é aquele subconjunto de dados, que você vai usar para validar o treinamento e teste. Quer dizer, aquele pequeno conjunto, pode ser 30%, 40%, é o percentual que você, com base na sua expertise, que vai determinar isso com base no seu tamanho de dados que você tem, de exemplos, de amostra, vai querer usar para validar aquele treinamento e teste. Então, isso a gente chama de validação. Então, você vai estar validando o seu treinamento e teste com dados que não foram vistos no treinamento. Então, se a métrica ela se manter coerente, significa que ele realmente aprendeu. Porque o que acontece, muitas vezes, nesse treinamento e teste, é que matematicamente, se a gente for olhar, os dados que estão sendo usados para o treinamento e teste, ele pode dizer, vamos supor aqui, como é dado regressivo, ele está dizendo lá que é 0,01, quase não está errando, né? Ou se fosse categórico, ela é 0,98, quase não está errando. Mas, quando chega um dado novo, ele erra completamente. O que aconteceu é que houve um problema aí de, que a gente chama de overfitting, quer dizer, ele se ajustou demais àqueles dados. Você treinou tanto, ou o modelo não estava adequado para o conjunto de dados, que se a gente colocar num gráfico XY, na coordenada cartesiana, e nessa linha plotar os pontos representando os dados do treinamento com os pontos do dado do teste, eles estão praticamente sobrepondo a linha, quer dizer, ele está muito ajustado,
Então, a gente pode dizer que praticamente esse modelo, ele decorou os dados. Se ele decorou, ele não conseguiu generalizar, que é o objetivo do aprendizado de máquina. O objetivo do aprendizado de máquina é ele generalizar aqueles dados. Então, na hora que ele vai fazer essa generalização, é quando você apresenta um dado que ele não viu no treinamento e no teste, e mesmo assim ele acerta. Quer dizer, ele conseguiu extrair as características comuns dos dados para poder identificar um novo dado com base naquela classificação que ele tinha que aprender. E aí, por isso que a gente faz essa separação, que pode ser na técnica de 70-30, 60-40, ou a que achar melhor. Aí, vejam, eu vou usar aqui um multilayer perceptron, que é uma rede neural, que é um modelo inspirado nos neurônios. Esse modelo inspirado no neurônio, ele usa, em termos de arquitetura, se vocês buscarem no material da aula anterior, vocês vão ver aquela representação gráfica, onde você tinha os X, X1, X2, X3. Na verdade, começava com X0, que era o bias, né? Era para equilibrar a reta da equação, o viés, né? Desse modelo. X1, X2, X3, vamos supor. Três dados de entrada com o bias. Conectados, e essa arquitetura tinha aí três camadas, e cada camada com, vamos dizer, 10 neurônios. E aí, a saída, com dois neurônios lá na saída, na verdade, não o neurônio, mas a saída propriamente dita, vindo o que se deseja. Nesse processo, você tem que definir, né, a arquitetura, dizendo quantas camadas vão ter essa sua rede neural. Quantos neurônios vão existir em cada uma dessas camadas? Não vai ter que ser feito a entrada, que é o X, multiplicado pelo W, que é o peso, e fazer o somatório dessas entradas com as multiplicações, que é o que a gente chama de combinador linear. E isso não vai ser aplicado a uma função, que a gente chama de função de ativação. Se vocês lembrarem da aula anterior, essa função de ativação, existem várias que podem ser usadas. Eu posso usar uma bem simples, uma função degrau, mas posso usar as funções que normalmente hoje em dia são usadas. Sigmoide, tangente hiperbólica, relu, elu, softmax. Então, tem várias funções de ativação. E esse processo da função de ativação, que vai receber o combinador linear, que é o X, vai entrar na função, fazer a equação da função para sair o Y. Se a gente olhar para o gráfico, né, aqui você tem coordenada cartesiana, o eixo X e o eixo Y. Se, por exemplo, uma sigmoide, ele tem esse nome porque a função parece um S, né? Por isso que é sigmoide. Então, o valor que sai do eixo X para gerar o eixo Y, vocês vão ver que tem uma curva bem suave. Então, na verdade, o valor que está entrando ali, 1, 2, 3, vai sair um 0 ponto alguma coisa, né? Mas qual é o objetivo dessa rede neural? É minimizar o erro. O objetivo da rede neural é encontrar o zero da função, quer dizer, encontrar o ótimo global. O que é o ótimo global? É o valor ideal da função, né? Mas como é que eu consigo fazer isso? Eu tenho que encontrar o gradiente dessa função. O gradiente vai me apontar para o maior valor da função. Porque se a gente lembra que uma função, ela tem o pico e tem um vale, o gradiente vai estar apontando lá para o valor maior do pico, né? Mas eu não quero o maior, eu quero o menor, eu quero o menor erro. Meu objetivo dessa função é encontrar o menor erro. Então, eu tenho que inverter esse valor do gradiente. Então, eu tenho que fazer o descendente do gradião. O descendente do gradiente, ele vai me apontar para o menor ponto da função. E aí, eu quero encontrar esse menor ponto da função da forma mais rápida.
E aí eu tenho que ter a função de otimização. Essa função de otimização pode ser o gradiente descendente, pode ser o estocástico gradiente descendente e as variações, tem o ADA, e aí tem várias outras funções de otimização. E eu tenho outros parâmetros, por exemplo, dependendo da função, ela pode ter uma curva que dá um degrauzinho e depois ela sobe. Então, dependendo da velocidade que essa função está aplicando, ela pode ficar preso no que a gente chama de ótimo local. Então, ela não chega no ótimo global. Então, aí eu tenho que acelerar um pouco para ela ganhar, como se fosse ganhar velocidade para ela superar esse valezinho e chegar no ótimo global. Aí eu posso usar um parâmetro que a gente chama de momento. Naquele problema que eu falei para vocês, que ele não está conseguindo generalizar esse processo, ele está decorando os dados, é o que a gente chama de sobreposição ou overfitting. Como é que eu resolvo isso? Então, eu posso usar técnicas para quebrar essa regularização. Então, eu posso usar o L1, o L2. Veja que eu tenho vários, nós chamamos de hiperparâmetros, que são os ajustes finos que a gente faz na arquitetura, ou melhor dizendo, no modelo, para que ele trabalhe melhor com aquele conjunto de dados. E se eu não tivesse uma biblioteca que já tivesse um método onde eu só passasse parâmetros, eu teria que escrever tudo isso, declarando esses métodos e fazendo essas operações. Então, nesse caso dessa biblioteca, ele tem um método que ele chama aqui de NN, Classification Learning, que é para fazer aprendizado de máquina, para classificação, que é uma rede neural, Neural Network, né, que ele usa esse conceito de Multilayer Perceptron, para fazer classificação. Por que classificação eu especifico esse método? Porque eu posso fazer classificação com um estatístico, posso fazer classificação com suporte vertical machine, posso fazer classificação com o K-Nearest Neighbors, que é o KNN, quer dizer, é um outro método estatístico. Eu tenho vários métodos para fazer, resolver problemas de classificação. Então, como eu estou usando a classe classification dessa biblioteca, e aqui eu passo esse método, eu agora vou dizer quais são os parâmetros, melhor dizendo, hiperparâmetros. Né? Então, aqui eu estou dizendo, por exemplo, quantas camadas essa minha rede neural tem. Então, eu estou dizendo que eu tenho duas camadas, cada camada com 64 neurônios. Qual a função de ativação que eu vou usar? ReLU. Qual o otimizador? Estocástico, gradiente descendente. Qual minha taxa de aprendizado? 0.001. Então, veja que esses são os hiperparâmetros que eu saio colocando dentro para montar a minha rede neural. Aí vejam, se eu for contar a quantidade de hiperparâmetros que eu tenho aqui, eu tenho, vamos lá contar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 hiperparâmetros para esse método. O detalhe é que quando eu for mostrar numa ferramenta low code, que é só clicar e arrastar, por exemplo, o Origin, quando eu mostrar, ou então no RapidMiner, vocês vão ver que ele não tem 22 hiperparâmetros, ele tem menos. Porque eles normalmente só botam os hiperparâmetros mais relevantes para simplificar o uso daquele método, né? E se eu for para uma ferramenta no code, aí normalmente é que tem menos. Por exemplo, do Teachable Machine, vocês vão ver que tem lá uns 3 hiperparâmetros. Então, quando a gente está codificando, dá mais trabalho. Mas, ao mesmo tempo, você tem mais domínio sobre aquela construção. Então, o que eu estou fazendo aqui? Eu estou criando um objeto
chamado Multilayer Perceptron. Com esse método de classificação, baseado na abordagem de redes neurais, configurando com esses hiperparâmetros. Então, eu deixei aqui embaixo a finalidade de cada um dos hiperparâmetros. Então, nos comentários, vocês podem, esse código eu vou deixar disponível lá no grupo, vocês podem entender cada um desses hiperparâmetros. Então, aqui eu vou executar. Quando eu executei, o que eu estou fazendo? Eu estou instanciando um objeto de uma rede neural, um MLP, que é baseado nessa arquitetura, Multilayer Perceptron. Só que o que eu tenho que fazer agora? Eu tenho que fazer o meu treinamento e teste. Eu tenho que pegar os meus dados, que estão naquele objeto chamado dados, associar a esse método, que é o modelo Multilayer Perceptron, e aplicar alguma técnica de treinamento e teste. Existem várias técnicas para treinar e testar. A técnica que eu estou usando aqui é o cross-validation. Esse cross-validation é um método dessa classe, evaluation, dessa biblioteca Origin. E o resultado desse treinamento e teste vai vir para esse objeto que ele está instanciando, chamado avaliação. Então, veja, eu criei um objeto anteriormente à execução, eu criei um objeto chamado aprendizado, que é baseado num array que só tem um modelo, o Multilayer Perceptron. Por que isso? Lembrando o que é um array. Um array pode ser um vetor, né, que é um array unidimensional, ou pode ser uma matriz, que é um array bidimensional, ou pode ser um tensor, que é um array tridimensional. Nesse caso aqui está sendo um vetor, né? E só tem um elemento, que eu só instanciei um modelo, Multilayer Perceptron. Mas eu poderia ter instanciado um para o Multilayer Perceptron, um SVM para o Support Vector Machine, um KNN para o K-Nearest Bayes, e aí vai, eu posso criar aí, instanciar quantos modelos que resolvem esse tipo de problema, que é a classe problema de classificação. Então, estou colocando todos esses modelos num objeto chamado aprendizado, que aqui só tem um modelo mesmo, ficou só um modelo, né, nesse objeto aprendizado. E aqui no cross-validation, eu estou dizendo que ele vai pegar todos os dados usando esse modelo, usando como parâmetro de dobras 5. O que são essas dobras para esse modelo? Eu vou exemplificar de uma forma mais simples, dizendo que eu tenha 9 exemplos. E esses 9 exemplos, eu coloquei o meu K igual a 3. Então, ele pegou esse set, esse conjunto de 9 exemplos, e criou 3 subsets de 3 exemplos cada. Aí ele vai treinar com o primeiro e testar com o segundo e terceiro. Depois ele treina com o segundo e testa com o primeiro e o terceiro. Depois ele treina o terceiro e testa com o primeiro e o segundo. Então, se eu estou dizendo que o K é igual a 5, ele vai criar 5 subsets daquele meu conjunto de dados. Então, ali naquela variável chamada dados, aplicando aí o modelo Multilayer Perceptron. E aí o resultado disso, desse treinamento e teste, vai para aquele objeto chamado avaliação. Então, vamos botar para ele moer esse treinamento e teste. Então, foi feito o treinamento e teste. Está aqui o tiquetezinho azul. E agora eu quero ver o resultado desse treinamento e teste. Para eu ver o resultado, eu vou olhar as métricas, né? Então, como isso é um dado, meu target, que é a dirigibilidade, que é 1, 2 ou 3, é numérica, é regressiva, eu tenho que analisar com o erro médio quadrático, a raiz do erro médio quadrático, o erro médio absoluto, coeficiente de determinação, coeficiente de variação da raiz do erro médio quadrático. Quer dizer, eu vou usar essas métricas daqui, baseadas no resultado que eu tenho aqui da avaliação. Então,
Vamos imprimir. E aí eu tenho que o meu erro médio quadrático foi 4,72. O meu erro médio quadrado, a raiz do meu erro médio quadrático foi 2,17. Meu erro médio absoluto foi 2,01. Em outras palavras, como o meu erro médio absoluto deu 2,81, eu estou ainda muito distante de zero. Estou errando muito. Mas eu teria que treinar mais, né? Ou obter mais dados, ou melhorar buscando outro modelo. O objetivo, ou fazer, principalmente, fazer o fine tuning, que é o ajuste fino, e ir melhorando o meu modelo. Talvez aumentando o número de camadas, talvez aumentando o número de neurônios em cada camada, talvez mudando minha função de ativação, mudando minha função de otimização. Quer dizer, eu vou ajustando o modelo para obter valores mais baixos, até chegar próximo de zero. E aí, obviamente, quando chegar num indicador que me seja suficiente para dizer, ah, meu modelo aprendeu. Então, aí eu coloco em produção. Então, aqui eu exemplifiquei, né, como a gente codifica, né, para fazer um aprendizado de máquina, usando aqui como exemplo, resolvendo um problema de classificação. Mas o principal objetivo aqui foi mostrar uma ferramenta que a gente chama de ferramenta de codificação. Né? Você tem que conhecer a linguagem, mas antes de conhecer a linguagem, você tem que entender os conceitos do aprendizado de máquina. Foi o objetivo da nossa primeira aula, é entender esses conceitos de aprendizado de máquina, de ciência de dados. Né? Entender o que é agrupamento, entender o que é classificação, entender o que é predição, entender o que é associação, que existe um aprendizado supervisionado, que existe não supervisionado, que existe por reforço. Entender que existem modelos que servem para um, modelos que servem para outro. Quer dizer, esse é o objetivo desses conceitos. Depois você aprende a linguagem. E depois que aprende a linguagem, você vai estudar as bibliotecas que facilitam o desenvolvimento. Não adianta usar a linguagem Python e usar as bibliotecas se você não entende os conceitos, não entende o que, que aqueles hiperparâmetros fazem ou significam. Então, você tem que estudar os conceitos de cada uma dessas técnicas. Bom, com isso a gente viu um exemplo codificado. Eu não vou cobrar essa codificação, aqui foi mais para exemplificar. A gente vai ver uma ferramenta agora, low-code, e essa ferramenta low-code é essa que a gente vai usar para fazer a mesma coisa que a gente fez aqui, só que de forma arrastar, soltar, ligar componentes, aí vocês vão ver que é muito mais intuitivo, muito mais fácil entender. Tá? Bom, eu vou mostrar primeiro nessa ferramenta aqui. Essa, eu não vou explorar muito, por quê? Porque ela é uma ferramenta proprietária. Ela é uma ferramenta que você, para usar, você tem que fazer a compra da licença, né? Então, na verdade, eu só vou mostrar um princípio para vocês aqui observarem que com uma ferramenta low-code, tudo é mais fácil, né? Tudo é clicar, arrastar, soltar, ligar, e aí você consegue fazer toda essa, o que a gente chama de análise de dados, né? Essa análise de dados pode ser uma análise exploratória, pode ser uma análise preditiva, descritiva, prescritiva. Bom, você vai fazer a análise dos dados, que é a função do cientista de dados, que está ali aprendendo os modelos para que aplique esses modelos nesse processo de entendimento dos dados para gerar os insights, né? Daí o conhecimento necessário que a organização deseja com base em todas as informações resultantes do processamento dos dados que a organização possui. Essa ferramenta é chamada de RapidMiner Studio.
Essa versão que eu estou usando aqui é uma versão educacional, porque se você tem um e-mail institucional de uma instituição de ensino, você pode pleitear essa licença educacional que tem validade por 1 ano. E aí é de graça, né? É para fins de aprendizado, fins de educação, ensinar como usar a ferramenta e tudo mais. Para uso comercial, aí você tem que fazer a obtenção da licença, que o fornecedor ele dá vários pacotes, né, de acordo com o porte que você deseja para fazer o processo de ciência de dados. Mas o objetivo aqui é mostrar que qualquer ferramenta low code, baixo código, que aqui a gente não codifica, né, só aquilo extremamente necessário que você vai para código, é muito prático. Vocês tiveram essa exemplificação do código em Python, e ali fazendo uso de bibliotecas, que minimiza bastante a parte de codificação, mas aqui fica muito mais simples, que é praticamente entender a ferramenta, conhecer a ferramenta, e aí fazer o uso da interface da ferramenta para fazer o que você deseja. Mas, aí eu repito, não adianta estudar a ferramenta se você não conhece os conceitos basilares de ciência de dados. Então, o pré-requisito é entender, aprender ciência de dados, que é aquela nossa primeira parte do curso, né? Entender todos aqueles conceitos. É importantíssimo também em conhecer os modelos, né? Estudar esses modelos, saber como é que um support vector machine consegue classificar, como é que um KNN consegue classificar, como é que um MLP consegue classificar, como é que um Random Forest consegue, como é que qual é a diferença de uma árvore de decisão que classifica para uma árvore de decisão que faz uma predição? Qual é a diferença de um Random Forest que classifica para um Random Forest que faz predição? Por que o modelo, esses modelos fazem classificação e não fazem agrupamento? E quais são os modelos que fazem agrupamento? Como é que funciona o K-means? Como é que funciona o hierarchical cluster? Como é que funciona o SOM? Como é que eu faço redução de dimensionalidade? Para que que serve essa redução? Quais são os algoritmos? O PCA, o TSNE? Como é que eu faço uma análise exploratória dos dados? Então, tudo isso são conceitos importantíssimos que nós chamamos de letramento de dados, né? Que é a parte que você entende todas essas técnicas, e aí, ou você, entendendo as técnicas, estuda Python e você faz, descobre quais são as bibliotecas que fazem determinadas ações, porque dentro de Python você tem um mundo de bibliotecas. Por exemplo, você tem biblioteca para fazer o aprendizado de máquina, Orange 3, que faz uso do scikit-learn, ou você pode ir direto para o scikit-learn, o Seaborn. Você tem as bibliotecas que fazem a parte gráfica, como essa última que eu falei, como o Matplotlib. Você tem a biblioteca que faz uso de conversões de para números, tipo NumPy. Você tem a biblioteca que tem uma série de métodos para fazer análise de dados, tipo pandas, e aí vai. Você tem biblioteca para fazer só a parte de otimização, como PyMool. Aí, depois que aprendeu Python, você vai estudando as bibliotecas e codificando. Mas se eu não quero perder tempo em codificar, aí você vai para as ferramentas low code, que são as que eu recomendo. Não recomendo as no code, porque as no code são muito limitadas. Então, dando um exemplo aqui. Por exemplo, como é que eu importo os dados aqui? Então, eu vou clicar somente nesse botão aqui, ó, Import Data. Vou dizer onde é que está a minha base de dados, que eu posso usar direto de um banco de dados, que eu tenho um drive já conectado, como, por exemplo, no Oracle, no SQL Server, no PostgreSQL, no Sybase. Aí eu vou usar aquela mesma base de dados. Aí aqui no meu computador, aí eu vou aqui procurar a minha pasta, aqui a área de trabalho, vamos para o HD externo,
dados. E vamos procurar o arquivo rotas CSV. Selecionado, clico aqui em próximo. Aí, quando ele traz o arquivo, né, ele traz todo o conteúdo do arquivo. Veja que a minha primeira linha é de conteúdo, né, mas a linha que inicia os dados não é essa linha 1. Aqui inicia os dados, essa linha aqui, ó. Então, eu posso sair especificando a linha que inicia os dados, que é a linha 4. Eu só quero o cabeçalho e as linhas que iniciam os dados. Eu não quero esses atributos dos metadados. Então, é uma outra forma que eu tenho de trabalhar. Qual é o tipo de codificação do arquivo? Eu sempre aconselho usar o UTF, porque esse normalmente é o padrão que tira os caracteres de controle. Como aqui é tudo dado numérico, não vai ter problema, mas quando tem dado categórico, às vezes fica com os caracteres de controle. Então, o UTF resolve esse problema. Qual é o separador que eu estou usando? Então, se está tudo separado bonitinho, é porque é o vírgula. Mas se tivesse separado com outro caractere, você viria aqui e diria qual é o caractere, ponto e vírgula, espaço, tab. Com o seu conjunto de dados organizado, você vai para o próximo. Aí ele faz a leitura desses dados, né? Aí você verifica, ele já está dizendo aqui os tipos de dados, próximo. E aí é onde você vai querer armazenar esses dados, né? Então, eu posso dizer que eu quero armazenar esses dados aqui, nessa pasta chamada Data. Então, finalizo. Então, na minha pasta Data, vai ter esse meu conjunto de dados, o Rotas. Então, eu já tinha esses outros dois, agora eu tenho mais um. Essa ferramenta, quer dizer, todas as ferramentas low-code, elas quase sempre têm uma forma padrão de se trabalhar, que é que a gente chama de drag and drop, quer dizer, arrastar e soltar. Depois você liga os componentes, e aí, dependendo da ferramenta, vai ter lá uma janela onde você vai fazer a configuração das propriedades. E aí, a quantidade de parâmetros que aquela ferramenta oferece que diferencia a potencialidade de uma ferramenta para outra, né? Então, aqui, por exemplo, se eu quero trabalhar com esse arquivo, eu simplesmente vou arrastar esse arquivo para essa área que ele chama de área de processo, né? Onde eu vou fazer o meu fluxo de trabalho. Então, essa ferramenta ele chama de processo. Tem ferramenta que chama de workflow e assim por diante. Cada uma tem um nomezinho para áreas idênticas. Se eu quiser ver esses dados, como é que eu visualizo esses dados? Então, vejam que quando eu arrastei esse componente para cá, ele tem esse símbolozinho aqui que ele chama de output, que se eu botar o apontador em cima, ele me mostra informações dos dados, tá? Então, aqui essa ferramenta, se eu dar aqui um F3, eu consigo transformar isso aqui em janela, e eu consigo visualizar esses dados de uma forma, vamos dizer assim, mais completa, né? Como janela. Então, eu tenho aqui os meus metadados, tenho os tipos de dados. Aqui, ela me mostra os alcances dos dados. Vejam que, na outra, que é código, para qualquer uma dessas informações que eu quisesse ter, na outra eu teria que fazer código, chamar um método de uma classe, primeiro instalar, importar o pacote, depois que eu importo o pacote, que vem um conjunto de classes naquele pacote, aí eu instancio um objeto daquela classe chamando um método, passando parâmetros. Então, lá tudo é codificado. Aqui eu tenho muita coisa já com informação rápida, né? Eu tenho aqui dizendo que eu não tenho nenhum dado faltando nos meu conjunto de dados. Então, agora eu quero ver esses dados, né? Para ver esses dados, basta clicar aqui no output e ligar aqui no result. Feito isso, você clica aqui no botãozinho de executar e aí ele vai trazer todos esses dados
que eu posso visualizar aqui na área de resultados. Então, aqui eu estou vendo todo o meu conjunto de dados. Esse meu conjunto de dados, ele tem 5.119 exemplos, que é o valor que a gente tinha visto lá quando a gente executou o método LEN, que pega o tamanho, né, do set, né, que é o conjunto de dados. E 9 atributos regulares, né, que é aquele que chama de atributos regulares, são os atributos normais, né, e nenhum atributo especial. Então, eu aqui estou vendo essa ferramenta, isso é característica dessa RapidMiner, ela gera um novo campo, sempre, chamado Row Number, que é o número da linha, que ele bota um sequencial aí para cada linha que ele tem na tabela, né? Que nessa ferramenta ele chama de instância, cada linha dessa aqui é uma instância, né? Melhor dizendo, aqui ela chama de exemplo, outras ferramentas aqui chamam de instância. O interessante dessa ferramenta é que eu posso ter análise estatística desses meus dados só clicando aqui, por exemplo, em estatística. Então, por exemplo, ele está dizendo aqui que o atributo dirigibilidade, o valor mínimo é 1, o valor máximo é 3. Então, são aqueles valores, 1, 2 e 3. 1 são as boas estradas, 2 são as medianas e 3 são as ruins. E ele bota aqui uma média, ele bota mais uma informação aqui que dá a média de 2.011. Rotas, né? É um campo nominal, quer dizer, é um campo de texto categórico, né? Que os valores, né, que ele traz aqui, né, como é texto, né, então ele sai dizendo assim, tem tantos valores e mais. Distância, né, o valor mínimo é 500, o valor máximo é 400 e a média é essa daqui. Né. O número de falhas tem 0 e máximo de 30, é a quantidade de falhas que tem na rodovia, número de lombadas. Então veja que ele dá essa informação estatística, mas se eu abrir aqui, veja que ele tem uma informação gráfica também, né? Então, ele me dá aqui, ó, a quantidade que eu tenho do tipo de rota 1, a quantidade que eu tenho do tipo de rota 2, a quantidade que eu tenho do tipo de rota 3. Vamos ver aqui por falhas. Veja, a quantidade de falhas. Eu tenho mais exemplos com muitas falhas, né? Em termos de a quantidade máxima de falhas que existem registradas aqui são 30. Quer dizer, nas rodovias que estão cadastradas, tem rodovias que têm até 30 falhas, que podem ser rachaduras, buracos. Então, esse é o que tem. Eu tenho mais dados de falhas, né? Vamos ver de iluminação. A iluminação vai de 1 a 5, que é 1 tem pouca iluminação, 5 tem muita iluminação. Tá balanceado. Sinalização. Então, aqui, sinalização vai de 0 a 100. Tem faixas, ou rotas, ou estradas, ou vias, que tem muita sinalização. Tem outras que tem menos, mas está até bem balanceado. Quer dizer, as distâncias. Então, tem de 50 até 400. Né? Aí, aqui, está relativamente balanceado a quantidade de distâncias. Né? Então, veja que eu tenho todas essas informações estatísticas. E se eu clicar nessa opção aqui de Open Visualizations, eu ainda posso visualizar esses dados de várias formas. Por exemplo, aqui em termos de distância, né? Veja que ele está me mostrando um histograma, né? Um gráfico de colunas. Mas eu posso ver com uma série de outras visualizações. Por exemplo, eu posso ver como um scatter plot, né? Que é um gráfico de dispersão, onde cada ponto desse aqui representa lá uma distância, né? Daquele registro. Então, veja que eu tenho várias formas de visualizar os dados. Se eu tivesse na forma de programação, com Python, eu teria que instanciar uma biblioteca chamada Matplotlib ou alguma outra biblioteca de geração de gráficos e teria que gerar um gráfico determinando as coordenadas x e y e a plotagem dos pontos. Não? Então,
Então, a vantagem de usar ferramentas low-code é isso, que ela já traz uma série de recursos que praticamente é clicar e arrastar. Por exemplo, aqui eu estou vendo todos os dados, né? Mas se eu não quisesse ver todos os dados, eu quisesse filtrar, né? Então, por exemplo, nessa ferramenta, ele tem esse... Basicamente, ele divide essa ferramenta numa área de repositório, onde você captura os dados, e uma área de operações. Esse Operators aqui tem todos os operadores que você pode imaginar para a ciência de dados, né? Então, operadores de acesso a dados, operadores dos mais diversos, operadores de limpeza, operadores de modelagem, operadores para fazer scoring, que é a parte de validação, a de validação aqui de métrica e de validação, de utilitários, por exemplo, modelos, né? Se eu for aqui para modelos, eu tenho modelos preditivos para fazer predição, quando você faz um modelo que aprende a classificar e você quer que o modelo lhe diga um novo dado a que classe pertence, isso é o que a gente chama de predição, preditor, né? Então, preditor. Mas também poderia ser o uso, por exemplo, aqui tem de séries temporais. O que é uma série temporal? A série temporal é você fazer com que, através de um modelo, ele aprenda o comportamento dos dados legados, para dizer a probabilidade do comportamento dele no futuro. Então, é o que a gente chama de série temporal. Agrupamento, que aqui ele chama de segmentação, mas... Porque tem lugar que chama de segmentação, tem lugar que chama de agrupamento, tem lugar que chama de clusterização, mas é tudo a mesma coisa. É aquele exemplo que eu dei de você deixar o algoritmo identificar as similaridades, seriam as semelhanças, mas lembrando que isso ele olha as semelhanças matematicamente. E depois, nesses grupos, você vai e entra por amostragem, identifica o que representam aqueles dados, e aí você rotula. Associação, aqui são os de agrupamento, né, o K-means e assim por diante, X-means, o Randall Cluster, tem muitos modelos de agrupamento. De associação, o de correlação. O de correlação é muito interessante para você identificar se é positiva, negativa, neutra, a relação entre os atributos, similaridades, o de identificar os pesos das características, de otimização, e aí vai, classificação. Bom, se você quiser um determinado modelo, por exemplo, um modelo de árvore, você já pode digitar e ele já vai aproximando. Então, por exemplo, modelos de árvore, você tem... Aqui, no modelo preditivo, você tem árvore de decisão, Randall Forest, árvores, que é o gradiente Burstead, tem o ID3, que é uma variação da árvore de decisão. E aí, veja, você tem vários modelos que você pode usar, baseado em regras, né? Então, se eu quero filtrar, aí você bota aqui, filter. E aí ele te traz os filtros, tá? Então, por exemplo, vamos fazer um filtro aqui, certo? Vamos colocar o filtro. Então, veja que basicamente é você arrastar, soltar na área de processo, deixar os componentes ligados, e se não houver essa ligação, aí ele não consegue enxergar o que tem aquele componente anterior. E ligar para a saída, né? Então, veja, eu vou... subir um pouquinho aqui, qual é o campo que eu quero filtrar, né? Então, tenho várias condições de filtro, né? Eu posso filtrar por expressão, por que os tem dados não faltando, ou customizar os filtros. Então, normalmente, cada um desses componentes, que essa ferramenta chama de operadores, ela permite uma variação
grande de condições. Depois que você determina, né, como você quer fazer o filtro, você tem que especificar quais são os campos que você quer filtrar, né? Então, dirigibilidade. Lembrando que dirigibilidade eu tenho tipo 1, 2 e 3. Então, eu posso dizer, eu quero todos que sejam igual, diferente, menor, menor igual, maior igual, que esteja faltando, que não esteja faltando, eu vou botar aqui, que é igual a 1. Se você clicar nesse botão aqui, aí ele já traz os valores, né? Então, você pode botar lá para não ter que escrever. Feito isso, você dá o OK. E o que vai acontecer? Quando você clicar em executar, né, no Results, que ele mostra o resultado, eu não estou vendo mais os, se eu não me engano, era 5.119 exemplos, que eu via todos os exemplos. Exemplo do tipo 1, tipo 2, tipo 3. Aqui eu só estou vendo agora exemplos do tipo 1. Então, é assim que a gente trabalha com esse tipo de ferramenta, que a gente chama de ferramenta low-code, né? É basicamente quando você já tem todo o conhecimento, né, os conceitos da ciência de dados, é aprender a interface e ir aplicando os comandos para fazer a experimentação, fazer a ciência de dados. Então, não vai ser nessa ferramenta que a gente vai ficar usando. Eu vou, para os exercícios que a gente vai fazer, eu vou fazer na ferramenta Origin Canvas, também chamada de Origin Data Mining, ou seria o Origin Mineração de Dados, né? Por quê? Porque ela é uma ferramenta open source, é diferente dessa aqui que é proprietária, né? Mas, assim, em termos de ferramenta, eu acho que das ferramentas proprietárias, essa aqui é a melhor. Então, é a que eu recomendo para quem está querendo buscar uma ferramenta corporativa, né? Porque ela tem essa visão corporativa, né? Então, apesar dela ter pacotes, né, que você pode fazer para uso pessoal, mas o foco dela é fazer a implantação dentro de uma organização. Então, você consegue fazer toda essa sua ciência de dados basicamente usando esse tipo de conceito, de clicar, arrastar, soltar, ligar componentes, preencher propriedades e analisar os relatórios, os gráficos, né, os dashboards, como normalmente a gente referencia. Bom, vou fechar essa daqui e vou abrir a outra, né? Basicamente, aí eu não vou salvar o que a gente fez aqui, vou abrir aqui a outra. Veja que a interface dessa, né, ela é mais limpa, mais clean, ela também não é tão rica quanto o RapidMine, ela tem menos recursos, vamos dizer, mas os recursos que ela tem atendem praticamente a quase tudo que se quer fazer em termos de ciência de dados. Então, a proposta dessa ferramenta, deixa eu arrastar um pouquinho mais para cá, a proposta dessa ferramenta não é uma ferramenta para uso comercial, como a do RapidMine, que você compra a licença para poder fazer suas experimentações, deixar seus modelos na nuvem e assim por diante. A proposta dessa ferramenta, ela é de pesquisa. Ela foi desenvolvida por uma universidade com o objetivo de os pesquisadores usarem para fazer suas experimentações. Então, por isso que ela é open source e, assim, como é que eu posso dizer? Ela não tem certos recursos, né, que para uma empresa seriam necessários, né? Por exemplo, você instala essa ferramenta na sua máquina. O RapidMine você também instala na máquina. Porém, o RapidMine você pode fazer uso da nuvem, contratando serviços de nuvem, como, por exemplo, a AWS, né, que é a Amazon, o Azure, que é da Microsoft, o Google Cloud Platform. Quer dizer, você pode, naquela ferramenta, sair fazendo alocação de servidores em nuvem, que é o que a gente chama de cloud computing, que é a computação na nuvem. Essa ferramenta aqui não foi feita com essa visão.
Ela foi feita para você rodar na sua máquina, fazer as experimentações. Obviamente, se você está rodando na sua máquina, é pré-requisito que você tenha uma máquina robusta, né? E como é ciência de dados, o interessante é fazer isso com a GPU. Por quê? Porque se você estiver usando só um processador normal, uma CPU, que mesmo ele seja um processador robusto, né? Uma CPU, ele não faz só cálculos aritméticos, ele faz a parte lógica do controle da máquina. Então, por isso que é interessante você botar uma placa que faça, seja responsável por essa parte dos cálculos aritméticos, que é o que a gente chama de GPU. Existem GPUs integradas, né, que já é melhor do que só aquela máquina com uma CPU. Mas o interessante é você fazer a compra mesmo de uma máquina que tenha um slot com a placa gráfica de GPU. Normalmente as GPUs mais, vamos dizer assim, referenciadas são da NVIDIA, né? As RX da vida. E isso vai dar um poder de processamento para você enorme. Então, só fazendo uma analogia para ficar assim mais... Só para entender, né? Não estou dando aqui valores exatos. Mas suponho que vocês tivessem uma base de dados com 50 mil imagens. Se você for fazer algum treinamento com uma máquina que só tenha uma CPU, um Intel, um i7, vamos supor assim. Então ele poderia estar gastando aí um dia, praticamente, para fazer o aprendizado daquele modelo. Mas se você botar uma GPU, esse um dia pode virar uma hora. E se você for usar uma TPU da Google, essa uma hora pode virar alguns minutos. Quer dizer, esse poder de processamento faz uma diferença muito grande quando você está trabalhando com muitos dados. E como cada vez mais se trabalha com dados não estruturados, que são imagens, vídeos, áudios, aí que é necessário mesmo. Dados estruturados ainda você até consegue trabalhar com um grande volume. Mas aí vem a questão de memória também, que você precisa ter muita memória, e aí vai. Basicamente, essa ferramenta, né, ela, como todas essas outras ferramentas, você trabalha com dados estruturados e dados não estruturados. O que são os dados estruturados? São aqueles dados que seguem regras. Normalmente a gente diz assim, são dados provenientes de bancos de dados relacionais. O que são dados provenientes de banco de dados relacionais? São os dados vindo de tabelas de um banco tipo Oracle, SQL Server e assim por diante. E os dados não relacionais normalmente são aqueles dados provenientes de arquivos como som, imagem, vídeos. Então, nessa ferramenta, quando eu quero capturar dados, e esses dados podem ser de um tipo ou outro, se forem dados relacionais, como aquele arquivo CSV de rotas que eu usei naquela ou no Python ou lá no RapidMiner. Então, nessa ferramenta, eu uso aqui esse componente que a gente chama de file. Apesar que essa ferramenta tem vários componentes que eu posso utilizar, né? Tem o SQL Table, que é para eu pegar uma tabela de um banco de dados. Obviamente, o banco de dados tem que ter o drive e tudo mais. Tem esse datasets que permite trazer tabelas já disponibilizadas pela ferramenta, que são muito usadas, tipo Iris Flower, que é um arquivo com 150 exemplos de flores, de arquivos estruturados, né? E traz o tamanho, o comprimento da pétala e da sépala para você aprender a fazer mineração de dados, machine learning. Então, tem vários. Tem, por exemplo, Titanic, aqui dados do sobreviventes e não sobreviventes, do naufrágio. E tem esse CSV, né, o File Import, que é para você trazer especificadamente arquivo CSV, mas configurar esse arquivo do jeito que você quer. O interessante é que essa ferramenta, nesse componente File aqui,
você pode pegar arquivos da nuvem, né? Se especificando aqui a URL, você tendo o link de uma planilha Google, você pode colocar aqui e ele vai... O detalhe é que essa planilha Google, ela tem que ter sido... Esse link, ele tem que ter sido gerado com modo de compartilhamento de leitura e escrita, né? Se tiver com compartilhamento lá restrito, né, sua leitura, aí dá erro. E tem a opção File que você vai buscar lá do seu disco. Então, eu vou clicar aqui em reticências para pegar aquele arquivo Rotas que a gente está usando aqui no nosso exemplo, né? Então, vamos lá. HD externo. Dados. Rotas. Rotas SV. Então, veja que ele trouxe, né, nesse formato. Então, isso, obviamente, a interface do usuário, isso vai depender de ferramenta para ferramenta, mas os princípios são sempre os mesmos, né? Você basicamente fazer o que a gente chama de ETL. O que é ETL? É a extração dos dados, o E, a transformação dos dados, que seria a limpeza desses dados, tirar os ruídos, e a carga, para você poder fazer o EDA. O que seria o EDA? É a análise exploratória dos dados. E aí você entender aqueles dados e tirar os seus os insights, que é o que normalmente se deseja, né? Então aqui ele mostrou, né, aqueles campos, né, os metadados, que são os dados que explicam os outros dados. Aí os campos: distância, falhas, lombadas, iluminação, sinalização, pedágios, posto policial, dirigibilidade, rotas, dizendo os tipos de dados, né, os numéricos. Aqui ele já não coloca se é contínuo ou discreto, ele só chama de numérico. São as características de ferramenta para ferramenta. Categórico, aqui ele também não diz se é ordinal ou nominal. Texto, que não são categóricos, são só alfanuméricos, né? Agora, o interessante dessa ferramenta é que ele tem essa opção de regra, né, onde você diz, obviamente a outra tem também, mas lá a gente usa como um operador chamado regra que a gente coloca, né? Aqui é um atributo, né? Então, cada dado desse aqui, ele pode ser uma feature, né, que é aquele campo que o modelo vai usar para extrair as características, para que ele possa aprender, ou ser o target, né, que é o campo-alvo, é aquilo que você quer que o modelo aprenda, se for para um aprendizado supervisionado. Se for para um aprendizado não supervisionado, target ou não target, não importa. Quando a gente diz meta nessa ferramenta, é um atributo que ele é usado só para uma referência, mas ele não vai ser usado pelos modelos, né? Tipo o nome da rota, né? É só uma identificação. Ou, por exemplo, um CPF, um CNPJ, se for usado como uma chave primária, aí é só para identificação do exemplo, da linha, né? Então, ele não vai ser usado para extrair características, já que ele é um identificador único de cada linha. Então, são aqueles conceitos de banco de dados que, para um cientista de dados, são importantes ter. Então, assim, existem os pré-requisitos para um cientista de dados. Um desses pré-requisitos é entender os conceitos de banco de dados, né? Por exemplo, quais são os tipos? Relacional, não relacional? Quais são os bancos relacionais? Oracle, SQL Server, não relacionais, Elasticsearch, MongoDB. Quais são os formatos dos tipos de campos, numérico, alfanumérico, data, binário e assim por diante. A normalização, as 5 formas normais, tudo isso o cientista de dados tem que ter no sangue, né? Então aqui, se eu quiser ver esses dados, né, que seria o exemplo daquele colocar o componente lá, clicar, ligar do output para o result e clicar no run. Aqui eu simplesmente coloco, venho aqui para essa parte
de transformação, e aqui eu tenho os componentes de visualização, né? Então eu tenho o Data Table, na verdade não está nem no Transform, está aqui no Data. Eu botando aqui, ó, o Data Table, ligando um componente ao outro. Se eu der dois cliques no Data Table, vou arrastar para esse lado de cá, eu estou visualizando todos os meus dados. Então, aí o nome nas ferramentas também modifica um pouco. Por exemplo, aqui essa ferramenta ela chama de instâncias, né? Aqui está dizendo lá, ó, tem 5.119 instâncias. Na outra chamava de exemplos. Tem ferramenta que chama de ocorrência. Tem ferramenta que chama de linha. Tem ferramenta que chama de registro. Varia, mas significa a mesma coisa. As set features, né? O detalhe nessa ferramenta, que ela faz identificações visuais, que se a gente olhar distância, falhas, lombadas, iluminação, sinalização, pedágio, posto policial, então estão de cor branca. Significa que são campos features, né? São campos de extração de características. Mas veja que rotas está aqui, que tem o nome da rota, a gente lá está definido como meta. Então, é um campo só de identificação. Já dirigibilidade, que pode ser 1, 2 ou 3, está com esse cinza escuro, porque lá está marcado como target, é o campo alvo. Então, é o campo que, num aprendizado de máquina supervisionado, com o modelo Multilayer Perceptron, ele vai pegar essas características para tentar aprender. Então, por exemplo, lá no código, em Python, a gente botou lá, né? Origin ponto, classification ponto, NN, classification learning, passando todos aqueles parâmetros. Aqui a gente vai fazer a mesma coisa, certo? Só que clicando e arrastando. Então, se eu quiser pegar esse conjunto de dados, lembre-se que lá eu separei 70-30, né? Se eu quiser separar os 70-30 aqui, então, aí eu venho para esse outro componente que é chamado de Data Sampler, que eu posso sempre procurar esses componentes aqui e arrastar. Como lá também no Operators eu podia digitar, eu também posso digitar aqui, que ele já vai filtrando, né? Só que aqui ele tem um outro recurso que eu acho muito legal, que é o seguinte: se eu clicar nesse componente, que aqui é o output, né? Aqui é o input e output do componente. Se eu clicar e soltar, ele já vai me trazer um menu com todos os possíveis componentes que eu posso conectar com este. Porque assim, essa conexão é uma conexão lógica. Então, nem todo componente pode ser conectado com um outro. Alguns sim, outros não. Então, se eu faço uma conexão errada, ele vai dar um erro. Você, para evitar estar fazendo, arrastando e soltando componentes, para depois, na hora de você linkar e mandar executar, ele dar um erro, você já pode usar esse recurso. E aqui, você também pode já digitar para já ir filtrando. Então, você já chega perto, já mais rápido, do componente que você quer. Então, você botando aqui o Data Sampler, uma observação que é importante nessa ferramenta, que boa parte dos componentes, eles vêm com um recurso de somente os dados selecionados. Quer dizer, o componente seguinte só vai tratar dos dados que o componente anterior tinha sido selecionado. E se eu quero trabalhar com todos os dados? Para não ter que fazer a seleção, e essa seleção nessa ferramenta segue aquele padrão: se você clicar no primeiro, segurar no Shift e clicar no outro, você selecionou uma faixa. Mas se você clicar no primeiro e segurar o Ctrl, você vai se selecionando separadamente. Mas se eu não quero só os registros selecionados, porque vejam, eu aqui estou com 3 registros selecionados. Se eu for para o Data Sampler agora, eu só vou estar trabalhando com 3 registros, estão vendo? Aqui, não sei se vocês conseguem visualizar aí. Mas aqui não roda a pé. E se eu quero trabalhar com todos os 5.119 registros? Então, eu dou dois cliques na linha
e sempre tem que marcar aqui, ó, deira para deira. Então, isso é uma coisa que a gente não pode esquecer, porque às vezes a gente está com esse fluxo que naquela ferramenta RapidMiner é chamado de process, nessa ferramenta é chamado de workflow, desculpa, worksheet, que é a planilha de trabalho. Então, assim, esse WSO, que é o Worksheet Orange, você pode fazer um que vá crescendo com o passar do tempo e fica um conjunto gigantesco de que a ferramenta chama de widgets, que são essas ferramentas ou componentes. Então, para evitar, em algum momento, você estar olhando para dados que não reflitam o que você quer, então sempre observar como é que está a ligação, se é de todos os dados ou somente os dados selecionados. Em alguns momentos você vai querer trabalhar só com um subconjunto e outro com todos os dados. Então, marcando aqui deira para deira, a partir de agora eu estou vendo todos os meus 5.119 exemplos. Nessa ferramenta ele chama de instâncias. Eu agora eu vou determinar qual é a proporção que eu quero. Veja que aqui está marcado 80%, mas eu quero trabalhar com 70%, usar a mesma proporção do código lá, 70-30. Então, eu vou usar 70% para treinar e testar e 30% para validar. Então, se eu colocar aqui um outro data table, veja aqui que ele está ligando com meus dados de exemplo. Então, esses meus dados de exemplo corresponde ao meu 70%. Vamos botar ele aqui, ó. Corresponde ao meu 70%, que dá 4.096 instâncias do meu 100% lá, que são 5.119. Se eu botar e arrastar aqui para mais um data table, só que agora dizendo que eu quero trabalhar com o restante dos dados e não com os dados de exemplo, esse aqui vai ficar trabalhando com uns 30%. Então, se eu olhar agora, vejam que, deixa ele maximizar aqui, eu estou vendo os 1.023, os meus 30% dos 5.119 elementos lá, ou instâncias, ou registros. Então, eu separei aqui o meu 70-30. É com esse 70% que eu quero treinar e testar usando um MLP, o Multilayer Perceptron. Lá, a gente usou aquele método daquela classe. Aqui eu venho para o meu modelo, venho para essa área de modelos, que são os algoritmos que eu tenho para aprendizado supervisionado, e eu vou escolher qual modelo. Eu quero esse aqui, a rede neural. Eu boto minha rede neural. Quando essa rede neural aparecer, se vocês recordarem, eu contei a quantidade de hiperparâmetros que eu posso usar para fazer ajuste fino com esse método que é de aprendizado supervisionado com uma rede neural, um MLP, em código, que deu 22 hiperparâmetros. Nesse aqui, quando eu boto, é como se ele estivesse internamente usando aquele método. Mas ele só me deixa configurar 1, 2, 3, 4, 5. 5 hiperparâmetros. Vocês viram lá que existem 22 hiperparâmetros. Quer dizer, essa é a desvantagem de você fazer low code, né? Porque o low code, ele sempre, a ferramenta vai estar disponibilizando não todos os recursos que um método possui, mas sim aqueles mais importantes ou mais usados. Então, tudo tem que se colocar na balança. Se você quer ter um controle maior sobre a possibilidade de ajustar o seu modelo, tem que ser código. Aí você vai ter que se esforçar em estudar Python e as bibliotecas. Agora, se você quer, para você é suficiente ajustar o modelo com os hiperparâmetros mais usados, essas ferramentas atendem. E o grau de configuração vai depender da ferramenta. Por exemplo, se a gente tiver lá no RapidMiner, você tem muito mais hiperparâmetros que essa interface, a interface gráfica do outro deixa ajustar. Aqui eu digo quantos
quantas classes, quantas neurônios por camada eu quero. Por exemplo, aqui eu estou com 3 camadas, cada camada com 64 neurônios. Eu vou botar só 2 camadas, cada camada com 64 neurônios. A função de ativação, eu vou usar o ReLU. O otimizador, vou usar o estocástico gradiente descendente. A taxa de regularização, que é a taxa de aprendizado, o alfa, vou deixar esse aqui, o padrão, 0.001. Em tese, quanto menor a taxa, melhor para fazer a equação de ajuste dos pesos. E a quantidade de vezes que ele vai repetir. Eu vou diminuir aqui para ser um pouco mais rápido. Vou botar 200 vezes, que é o número de iterações. Tem ferramenta que chama de épocas, chama de ciclos, chama de repetições, mas normalmente o termo é esse mesmo, que é usado, é iterações. Bom, feito essa configuração aqui dos hiperparâmetros, eu vou ligar o meu conjunto de dados ao modelo. Mas veja que ele já está moendo, né, porque está configurado lá um checkbox, que eu não sei se vocês perceberam, que é ele fazer automaticamente. Se você desmarcar aqui, ele só vai fazer quando você clicar no botão Apply. Mas vamos deixar o default. Mas vejam aqui, ó, ele está fazendo isso somente para os dados selecionados. Eu não quero só para os dados selecionados, eu quero todos os dados. Então, ele vai moer aí. Mas eu quero saber agora, por enquanto, o que ele está fazendo aí? Ele está linkando os dados ao modelo, que é aquela parte que a gente fez lá no código. A gente linkou a variável MLP com a variável dados. É isso que ele fez aí. Mas agora eu tenho que determinar qual o processo de aprendizado que eu quero que ele faça, o treinamento e teste. Aí eu uso esse componente dessa área aqui, que é chamado de Test and Score, nessa ferramenta. E aqui eu configuro qual tipo de treinamento e teste que eu quero, né? Deixa eu diminuir isso aqui. Eu quero que ele seja o Cross Validation, que foi o que a gente usou lá, com 5 dobras, 5 folds, foi o que a gente usou lá. E aqui eu vou ligar, né, para fazer o aprendizado, mas eu tenho que ligar também ao meu conjunto de dados. Então aqui eu vou ligar o meu conjunto de dados. Pronto, aí ele vai começar a fazer o treinamento e teste. Nesse treinamento e teste, quando ele terminar aqui, vamos deixar ele moer, por enquanto 0%, está 19%, é onde a gente vai olhar as métricas, né? O erro médio absoluto, o erro médio quadrático, a raiz do erro médio quadrático e assim por diante, para ver o quanto próximo a zero ele está, para ver se ele está aprendendo ou não. Mas aí a gente está vendo as técnicas, e observe aqui, está somente com os dados selecionados, mas eu quero todos os dados, não pode esquecer disso, né? Aí eu reiniciando o treinamento e teste. Só que ele está fazendo essa métrica em cima do teste que ele está fazendo em cima dos dados de treinamento, então ele conhece os dados. Por isso que a gente separou ali em 30%, porque esses 30 são os dados que ele não viu no treinamento, que a gente vai validar com esses dados para ver se as métricas se mantêm constantes. Isso é o que a gente chama de treinamento, teste e validação, para que depois a gente possa fazer uma predição, quer dizer, depois do modelo pronto, a gente salva esse modelo, a gente vai serializar esse modelo e a gente pode usar em qualquer aplicação, e chegando um dado novo daquilo que ele aprendeu, o modelo vai saber dizer. Então vamos ver como é que o modelo se comportou, né, nesse processo de aprendizado. Veja que ele está dizendo que foi 0.69, né? Então tá ruim, está muito ruim ainda. Está precisando treinar bastante para chegar mais próximo a zero. Ele está errando muito. Se eu quiser ver outras métricas, eu posso clicar aqui com o botão direito, tá? E aqui eu escolho, por exemplo, quero a raiz do erro médio quadrático. Então, aí eu vou olhando as outras métricas, né? Mas eu já sei que errou muito, mas eu sei que a métrica do erro médio absoluto está 0.69.
Mas se eu quiser verificar, obviamente, isso aí eu teria que fazer ajustes finos, treinar mais, tentar buscar mais dados. Tem toda uma série de técnicas para tentar reduzir esse erro, né? Mas se eu quisesse verificar se ela ainda se mantém constante com os dados que ele não viu no treinamento, então era ligar agora com o dado que ele não viu, né? Que são aqueles 30%. Tirar isso aqui e mandar executar. E agora a gente vai ver com esse modelo, com os dados que ele não viu no treinamento. Aí a gente vai ver se ele se mantém ainda com esse conjunto, né, de métricas. Bom, mas normalmente o que a gente faz? Quando a gente encontra o modelo campeão, né, a gente não faz essa ligação aqui direto. A gente está testando com vários modelos. Eu estou tentando aqui ser resumido por causa do tempo, que já estamos finalizando nosso horário, mas o processo real é que a gente coloca aí vários modelos, por exemplo, rede neural, KNN, árvore de decisão, XGBoost, e aí a gente vai testando, fazendo os ajustes finos, olhando a métrica, e aí desses modelos de competição, que a gente está fazendo uma competição de modelos, aquele que for o campeão, a gente vai gerar, a gente vai salvar o modelo, né? Que a gente vai serializar esse modelo, a gente vai gerar um arquivo Pico, e com esse arquivo Pico a gente pode aí usar para validar com os dados que a gente separou, para ver se as métricas se mantêm. Bom, como o tempo está terminando, o objetivo foi mostrar essa parte que a gente viu nas aulas anteriores, né, de conceitos, como é que a gente faz isso codificando em Python e como é que a gente faz isso com ferramentas low-code, né? Por que low-code? Porque certas partes aqui que essa ferramenta, o Orange, o RapidMiner, o Canine, tem várias ferramentas, elas não fazem tudo. Então, se alguma coisa que você queira fazer e ela não possui o código, o componente, você pode, no caso dessa ferramenta aqui, colocar um script Python e codificar em Python e para fazer a complementação daquilo que não tem um componente específico. Por isso que a gente chama de ferramenta low-code, que ela permite você codificar também em Python para aquilo que ela não possui. Mas antes de finalizar, eu acho que eu vou ter que avançar um pouquinho do tempo, da hora, mas é para não perder esse grupo, né, das ferramentas, eu vou direto para a próxima ferramenta, que é a ferramenta no-code, que a gente não usa código nenhum, né? Então, essa daqui eu vou repetir amanhã, na parte da manhã, fazendo alguns exemplos para que vocês possam fazer aquele exercício que compõe a nota. Então, deixa eu fechar aqui essa ferramenta. Sem salvar. Essa que eu vou mostrar para vocês, certo? Ela é uma ferramenta também na nuvem. Teachable Machine é o nome dela. Todo esse material eu vou deixar lá no grupo, né? Então, nem precisa se preocupar. Se eu não deixar agora, né, porque a gente está já quase avançando o horário, eu deixo amanhã, no começo da próxima aula. Então, essa ferramenta foi feita pela Google com esse objetivo de você não precisar codificar nada. Ela não é nem low-code, porque ela não tem recurso de codificação. Porém, eu acho interessante que ela tem etapas e uma última etapa dela permite que você exporte o código que ela gera. E aí, quem quiser evoluir, pode usar, por exemplo, o TensorFlow, que é a ferramenta da Google, onde, assim, talvez a gente possa dizer que seja a ferramenta mais robusta, né, para fazer ciência de dados. E aí, então, aqui você não pode codificar, você faz tudo no clique,
Mas, no final, você pode gerar um código que você pode abrir no TensorFlow e dar continuidade e sair evoluindo. Outra coisa interessante é que essa ferramenta ela pode trabalhar com dados, ela trabalha com dados não estruturados. E esses dados não estruturados podem ser imagem, pode ser áudio e pode ser gestos. Então, ela permite você fazer, resolver problemas de classificação, que ela também só resolve problemas de classificação, com esses três tipos de dados. Então, vou dar aqui um Get Start, vamos iniciar aqui o projeto. Então, você pode fazer de imagem, de áudio ou de gestos, né? Vamos aqui de imagem. Então, permite fazer um modelo de imagem incorporado ou modelo de imagem padrão. Vamos no modelo de imagem padrão. Então, aqui, essa ferramenta, você tem que criar as classes, né? Então, qual é o conceito dessas classes? Imagine que você quer que ela aprenda a identificar cachorros e gatos. Então, uma classe vai ser a classe de cachorro, outra classe de gatos. Então, na primeira classe, você vai popular com imagem de cachorros, a segunda popular com imagem de classes. Quanto mais imagens você trouxer, melhor para o aprendizado. Como vocês viram em código, vocês podem fazer o ajuste do modelo, o fine tuning, né? Com, no caso ali, 22 hiperparâmetros. No caso do low code, você já não consegue ajustar com todos os hiperparâmetros, mas os principais hiperparâmetros, aí ele já dá uma quantidade razoável. Aqui ele dá menos ainda, né? Então, assim, você fica mais restrito ainda, porque a finalidade da ferramenta é deixar assim, a forma mais usual, mais comum. Então, você não tem muitos recursos para fazer configurações. Então, eu vou pegar aqui, só para exemplificar bem rapidinho, para a gente finalizar. Deixa eu pegar aqui alguma base. Então, a primeira classe eu vou chamar de leões. A outra classe eu vou chamar de... Eu posso também carregar, popular essas imagens da webcam, porque eu posso estar usando isso aqui no celular. Ele é feito justamente para ser de alta usabilidade, mas vamos fazer o upload aqui. Posso carregar essas imagens, como tudo é da Google, hein? Posso carregar direto do Google Drive ou do meu disco. Então, vamos pegar aqui do armazenamento, dados, animais, não, foi esse daqui, treinar, leões, vamos pegar aqui essa quantidade de imagens e abrir. Então, ele vai carregar esses arquivos aqui de leões. Agora, vamos carregar o de lobos. Cadê o seu disco? Treinar lobos. E vamos pegar essa quantidade. Uma das características que a gente tem que se preocupar quando a gente faz treinamento de dados é que esses dados sejam retirados os ruídos, né? Então, a gente tem que ter cuidado de, no dado, só ter a imagem do objeto que a gente quer que o aprendizado de máquina, que o modelo aprenda. Eles têm que ter o mesmo tamanho, então você tem que se preocupar em deixar as imagens do mesmo tamanho. Tem que estar balanceado para que ele possa aprender proporcional aqueles dados. Não adianta você botar uma classe tem 80% dos dados, a outra tem 20%. Quer dizer, ele vai aprender mais da classe que tem 80% do que a que tem 20%. Então, você tem que ter todos esses cuidados. Retirar os enviesamentos, né, que são os ruídos, tudo isso tem que ser pensado. Bom, eu já botei ali a quantidade de dados que eu quero que a máquina aprenda. Vou deixar o padrão aqui, que aqui ele chama de épocas, tem ferramenta que chama de interações, ferramenta que chama de ciclos. Aqui o tamanho do treinamento, batch 16, isso é um parâmetro interno, um hiperparâmetro interno que é usado, e aqui a taxa de aprendizado, que é um outro hiperparâmetro interno que é usado para fazer a sensibilidade.
lá para regular a reta dentro do ajuste dos pesos. Bom, agora eu vou mandar treinar o modelo. Então, vamos mandar treinar o modelo. Aí está sendo feito tudo na... Por isso tem que ter uma boa conexão de internet, porque está fazendo tudo na nuvem. Veja que eu estou com poucos dados, né? Então, mesmo assim, sendo poucos dados, ele demora. Então, lembre-se que tudo se leva em consideração. A configuração de hardware, a conexão de internet. Bom, agora o modelo foi treinado, né? Com base nisso, eu posso usar a webcam ou exportar ou pegar o modelo, né? Do arquivo ou da webcam. Então, se eu quiser webcam, tem que ativar o webcam, vamos permitir, né, para ativar o webcam. Aí ele vai buscar. Mas eu não quero dar webcam. Eu quero permitir. Eu quero pegar do arquivo. Então, vamos lá. File. Vou escolher o arquivo do disco. Vou pegar um leão que não teve na área de treinamento, né? Quer dizer, não foi usado no treinamento e teste. Então, vamos aqui voltar. Vamos para a área de validar, onde já tinha separado. Então, pegar um leão que não apareceu no treinamento e teste. Qualquer um aqui não foi usado na área de treinamento e teste. Então, vou pegar logo o primeiro. Então, na hora que eu peguei o primeiro, aí, como treinamento, teve muito pouco dado, veja aqui o indicador que ele está dando aqui, ó. 49% que é leão e 51% que é lobo. Eu treinei muito pouco, então ele não conseguiu aprender direito. Vamos pegar uma outra imagem de leão para ver se... Que a maioria dos leões aqui estão com a carinha para frente. Então, vamos pegar um outro dado de leão para ver se fica um pouquinho menos ruim. Vamos pegar esse leão aqui. Ainda está muito ruim, tá vendo? Agora vamos pegar um lobo. Também que não passou na base de treinamento. Por isso que eu tenho que separar os dados. Porque se eu botar um daqueles leões que foram usados na base de treinamento e teste, ele vai dar 100% que é leão. Por isso que eu tenho que usar um conjunto de dados para validar. E, obviamente, essa quantidade aqui é muito pequena. Então, eu tenho que usar uma quantidade bem maior de dados para poder fazer com que esse modelo aprenda. Lobos, validar lobos. Vamos pegar esse aqui. Pegar logo o primeiro. Aí, ó. Ele está ruim para todos, né? Quer dizer, mas entender o conceito, né? O conceito é passar os dados, fazer o treinamento e teste e ir fazendo ajuste fino para que o modelo chegue ao ponto que ele consiga aprender a distinguir um objeto do outro, né? E possa funcionar como um humano, que ele consegue distinguir de forma... fazendo a generalização. Esse é o objetivo, generalizar. Então, quando a gente usa o aprendizado de máquina, não é que a gente queira que a máquina decore aqueles dados. A gente quer que a máquina consiga extrair as características comuns para que quando um novo objeto que a gente queira que ela aprenda a classificar apareça para ela, ela consiga classificar corretamente, ou mais próximo corretamente. Quer dizer, se ela disser assim... Ah, isso aqui tem 98% de chance de ser um lobo do que um leão, porque ela aprendeu a separar, a classificar um lobo de um leão.